Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018

Como é que é rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast do Sem Remorsos uh, Episódio 22º, 3º, uh, 6º, º 28 o 28º já? Já não estava à espera, estamos, estamos com um bom andamento, não tanto como a gente queria, mas estamos bem. Sejam todos muito bem-vindos. Uh, partilhem aí o, o, o projeto, o podcast. Quem não conseguiu ver agora, consegue ver depois, isto fica sempre gravado, como vocês já estão habituados. E é isso. Muito obrigado a todos. Subscrevam o canal, sigam as nossas redes sociais, sigam o Insta. Quem quiser fazer perguntas, pode fazer tanto nas zona dos comentários, como também uh, no story que nós fizemos no nosso Insta. Uma caixa de perguntas para fazer ao nosso convidado que eu já vou apresentar. Mandem é guita. Mandem guita, quem tiver aí na moeda, mandem uma notinha para dar aquela fortalecida. Tem que ser. E, e é isso. Já. Like, subscrevam a cena e é tudo mais. Negão, estás bacana? Estás sem Mike? Decidi tirar o teu um mic porque falas muito. E o gajo que falou muito a mim causam-me alguma ansiedade. Rocha, como é que estás? Estás bem também? Também estás, estás fixe? Tô Pauleta, bem-vindo, bem mano. Obrigado. O nosso convidado desta semana é o grande Pauleta, jogador aí do futsal, do Sporting da Seleção. Como é que estás? Estás bem, mano? Estou na via, estou na via. Muito, tô muito via. obrigado por ter aceito o nosso convite, mano. Vou-te só pedir uma cena, mano. Puxa o mic, mesmo para ti, quase encostado na boca. Quase, até não ficar muito desconfortável. Está yeah. tá suave. Está bacana. E yeah, a de paleta. Vou beber um copo de água esta introdução. Mais me... um. Estás a falar, cara. Estás muito contente. E há. Mano, acho que há. É, toda a gente conhece. De futsal. Queria saber como é que isso começou, mano. Pá, desde já... Quero, quero agradecer o vosso convite. Obrigado. Obrigado. Ah, mano, obrigado nós. E a gente aqui, como eu digo sempre, estamos aqui para nos ajudar uns aos outros. É isso mesmo. Como fazer-me ajudaram a mim, como eu ajudo a vocês. E vamos aí para. Vamos para aí mais um, um podcast. É a primeira é... vez que estás assim, tipo, dito uma entrevista assim longa ou. Yeah, é a primeira vez. É a primeira vez? É a primeira vez. É a primeira vez. Yeah. Nós não consideramos isto uma entrevista, é uma cena de conversa, estás a ver? Yeah. Tranquila. Ao início o pessoal fica assim um bocadinho mais reticente, mas daqui a bocado vais perceber que isto é mesmo uma conversa. Claro, claro. Yeah. Mas pronto, ok, então é a primeira vez que estás assim numa cena. Okay. Portanto, não... Ou seja, aqui o propósito mano, não é nós fazermos perguntas só. Se tu se tiveres perguntas para fazer, fazes, estamos aqui mesmo para conversar. Claro. É, uma, uma cena claro. aberta entre amigos. Um... Apesar da primeira pergunta ter sido como é que surgiu a questão do, do futsal, claro, mas isso sim, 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 é, sim. é a tua arte, claro, claro. Tipo, temos yeah. que explorar isso. Yeah. Uh, e é, como é que isso surgiu, mano? Uh, já praticas futsal desde pequeno? Pelo menos eu vi umas fotos, eras bem puto, yeah. já jogavas futsal com um baita de troféu. Desde, desde os oito anos. Desde os oito anos. Então, 8 anos. É. E pá, surgiu assim, tipo, como nós todos miúdos, nós gostamos de jogar a bola com, com a malta, né? Vamos jogar a bola com a malta na rua. E depois um, um senhor disse-me se eu não queria ir jogar nos dias de Porto Salvo. Disse, claro, sim, não há problema nenhum. E eu, foi aí que eu comecei o meu sonho desde os desde oito anos. Eu. Mas foste logo para a vertente do futsal? Logo, nunca fiz, fiz três captações do futebol 11, mas já fui pai com 15, 16 anos okay. no Belenenses. Mas eu disse assim: Não, eu quero ir jogar, quero jogar futsal. Tenho lá alguns amigos e pá, prefiro o, o futsal Então é. A tua escolha do futsal nem teve necessariamente a ver com o tipo de modalidade, mas sim com as pessoas que lá estavam? não na por aí por assim não sei te explicar muito bem, mas é aquela cena tipo como, como tinha amigos, né? Pois sim, era tipo, mais. E disse: Ah, ok, vamos jogar, vamos jogar. E éramos para aí uns cinco ou 6 e okay. fomos. Fomos e aí ficamos no clube, né? É. E depois aí as coisas começaram a surgir. Tem que gostar também, né? que é futebol, é o que os putos gostam, é É tocar na bola, yeah. exatamente. M Pá, yeah. Normalmente acontece muitos jogadores de futebol uh, irem parar ao futsal ou porque não têm um físico tão, tão bem preparado, uh, ou porque se calhar tiveram uma lesão e depois quiseram voltar a jogar, então foram para o futsal. Um, e, e não é o teu caso, né? o teu caso foi sempre futsal, yeah. futsal, futsal. futsal. Yeah. Foi sempre futsal, yeah. portanto eu... Pá, eu gosto de jogar a bola né? yeah. para mim era o futsal ou futebol para mim era igual desde que conheço a bola é isso mesmo yeah. marcar golos e, ou levar uns paus Pode ou jogar uns é... paus yeah. Né? Yeah. mas yeah, sempre foi jogar a bola yeah. e eu optei por o futsal né? yeah. então começaste no Leões Porto Salvo por acaso yeah. fui lá ver um jogo teu fui com o Neco fomos ver um jogo ah, p... é contra o Fundão exatamente foi Lente contra o Fundão exatamente uh, pá, e uma cena que eu vejo Epá, os jogos de futsal tem pouquíssima gente, mano. tirando os derbys, mano. É a viste o derby este ano, não viste vi o derby este ano é é. ali? Sim, tem o, sente o, o mesmo. Sente a bica, ah. exatamente. Por isso é que eu digo que o, o, o futsal lá em Portugal é um, é um desporto que está muito subdesenvolvido. Estás a ver? É um, um pá, não se pode comparar de todo ao futebol. Bola é o desporto rei, mundial, claro, ok. É esse mesmo. Mas eu acho que merecíamos muito mais e tendo em conta que temos o melhor futsal do mundo, é verdade. Mano? Sim, já. Yeah. Não, não, há, não, há, não há nada que, que, que diga que não é o melhor futsal. Do face. Ganhamos campeonato, um, um mundo, campeonato, campeonato de Europa, do mundo, campeonato da Europa, é o Sporting limpa tu, duas Champions. é esse mesmo. Mano, não sei porque é que há pouco investimento nesse, nessa modalidade e gostava sinceramente que fosse fosse mais apreciado, mas pronto, pá, não dá para não dá para agradar a todos e, e pronto. Um, fui lá então ver esse jogo, uh, epa, e pá e aquilo pessoal sentado, uh, não tem emoção nenhuma, é verdade. Já fui ver também um jogo da Champions contra aquela equipa russa. Que empatamos o igual a um passou para também pá, para um jogo de Champions. a ver Acho que também era durante a semana, por isso é que também não tinha muito movimento. Mas é, é muito morto, se não for os derbys, é, é, é muito morto. E pá, o pessoal não se sente cativado para ir ver jogos de futsal. Mano, para, tipo, para ser sincero, é aquilo que eu acho que eu já vi, já assisti jogos de futebol. Uh, os únicos clubes que que mexe, que mexe mesmo é o Sporting e fica e o Porto. Yeah, é? Isso é verdade. Eu vou -te dizer, já fui ver jogos, imagina, quando jogava no Belenenses. Fui ver vários jogos do Belenenses e tinha muita pouca gente. Eu acho que isso é mesmo uma cultura em Portugal. Estás yeah. de reparar no, no campeonato inglês. Repara só. Jogos da terceira divisão cheios de gente. Estás a ver? Yeah, verdade. Mas aqui em Portugal, se não for os três grandes, uh, não, tem, não tem adeptos. Tipo, muitos adeptos. Yeah. Tipo, todos os clubes têm os, os adeptos do clube mesmo, que sentem o clube. Mas não tem assim tanta... Um, não tem si tanta gente, não. Qual hora Quando é os jogos do Benfica, Sporting e o Porto, aí has de reparar que uh, já enche, não né? yeah, É, verdade. Mas tirando o resto, se for... reparar na televisão, vais ver como é que é os jogos. Nunca ou, ou só enche uma bancada, Sim, ou tipo a encher um, bancada já se é se uma guerra. Tipo tá um Aroca contra o Rio Ave. É isso mesmo, não enche. não enche, é. Tá a entender? Mas é, o que eu é estava a dizer aqui é, em Portugal para mim, mesmo seja o Sporting contra o fundão, por exemplo, Sim. Pá, não, não mexe muito, agora um derby sim, é, é, enche e, pá, e os nossos pavilhões em Portugal nem são muito grandes. Yeah. né então, vai ver se calhar o pavilhão do Barcelona, que eu nem, nem sei como é que é, mas se calhar leva muito mais gente e está cheio, mesmo que seja o Barcelona contra o, contra o Granada, uma cena yeah. simples, é? yeah, yeah. Um, pá, E acho que era devia haver muito mais investimento, visto que temos tanta qualidade. Uh, devia haver mais investimento. Mas, mas também cresceu agora. Sim. Temos então, que as ver as agora. Tu, tu não tens noção Eu sou sénior para acho que há 8 anos, desde os meus 19 anos 9, 9 anos, 9 anos, 9 anos, anos que que eu sou sénior, que eu agora não tenho uma diferença abismal, abismal de como o pessoal enche o, o, os, os pavilhões. Yeah. Mas, mas, mas reparem, qual é que seriam, Qual é que seria o tipo de investimento que teriam que ser feito para a modalidade de crescer? E, e porquê é que sentiste isso agora? Porquê é que achas que se deve esse aumento da modalidade? Porquê é que há oito anos, quando entraste para Sénior, mesmo que fosse derbys, uh, o, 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 os pavilhões não enchiam tanto? E porquê é que agora enchem? Que, é que, que, é que, que é que se deve isso? Eu acho que consigo explicar isso. Os... A, a, a conquista da história. Europa. É? Os, os derbys enchem, enchem sempre. Enchem sempre, enchem sempre, é. sempre é. ok. Sempre encheu. É os outros jogos. Okay. Entender. Tava... Estava a dizer que a, a conquista da Europa, ou seja, Sim. o pessoal começou a ver Portugal como um bom país como no futsal dia, isso pode ter pode ter um, ajudado para que hoje em dia o futsal já seja um bocadinho mais valorizado yeah. um, porque antes disso pá, não não via de todo um, pronto, nos dés é verdade aqui deixa um, mas não, não via um, se calhar as vidas dos jogadores de futsal estão expostas como como antigamente às vezes uh, como antigamente não como agora ou seja hoje em então, dia um jogador de futsal já vai a qualquer lado e já sabe, aí que é o Palent yeah, yeah, yeah. há uns anos isso não é, acontecia mano. Yeah. é verdade é, é isso aquilo que tu disseste da seleção é verdade yeah. também a seleção é como é Portugal né yeah. é toda a gente sabe quem tu és imagina tirando às vezes mas não pode jogar um derby mas se for preciso tipo alguém do Benfica não te conhece estás a ver mas hoje em dia por estar na seleção por ganhar aquilo que tu ganhaste que ganhaste nós ganhamos Agora faz-se a diferença, notas, às vezes estou na rua até adeptos do Benfica, param é. para mim oh, e, e podem passar uma foto contigo, ou é. assim estás a ver? E, e, e deixo-me contente porque é o meu trabalho que está a ser visto, é, é. reconhecido, mesmo, é. mesmo que seja por outra é. depths outros clubes, não é? E é. okay, imagina, um, achas que falando agora esta questão da, da rivalidade de clubes, ela é tão grande na, nas outras modalidades, neste caso do futsal, como ela é no futebol de 11 tipo é, é assim é. Tão... Bué. é Bué. sim tu, tu vais ver sim. um derby oh qualquer derby <laughs> que já fomos este ano fui ver um jogo de ok o ok eu joguei ok durante 10 anos é ok é. pavilhão cheio olay pavilhão cheio todos os jogos que eu vi derbys, entre <laughs> Benfica e Sporting pavilhão cheio eu digo assim o pessoal mesmo gosta mesmo do clube não não e tipo gostam do clube e detestam o outro, o outro clube. clube o outro, é estás a ver o clube rival eu disse assim é uma cena que podia pá, que podia melhorar para mim no aspecto coisa clube o clube o é mesmo tipo, é, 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 são vidrados, não é? são so -sporting, é, é. sporting ou é, é. é. Bifica Bifica, estás a entender? Uhum. e isso aqui nunca vai mudar é uma coisa que eu gostava que mudasse, não né? mas nunca vai mudar porque eles veem o clube e não querem saber de mais nada é, pá, é normal, é. Pois, porque se calhar tem as mesmas pessoas que, que gostam tanto do, de, do, de do Sporting, por exemplo, do Sporting do futebol 11, se calhar são as mesmas que também estão, na, estão na, na, a ver o, fut, o futsal é. e estão lá a ver, não é? é. Não, nem interessa a modalidade, interessa é. clube. É. o clube. O é. clube é, é. é que é o mesmo. É, pode, não é pode. o amor ao clube. Até é. pode é. ser jogar ao é. Berlim, se é. for o Sporting. É. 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 Podes imaginar, tem um jogo imagina, um jogo mais, mais fraco, entre aspas, né? okay. não há, hoje em dia não há jogos fracos, mas sim, os sim. jogos mais fracos. O pessoal chega lá e o pessoal chega lá vai lá mesmo ver os jogos yeah, por, por exemplo por... não é o pavilhão né mas vejo tipo uma bancada é cheia yeah. e depois o okay. que é que acontece que que, a mim, que eu gosto bastante é o pessoal da Claque pessoal da Claque está lá sempre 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 sempre, sempre a apoiar o clube sempre a apoiar o clube Ou seja qualquer o jogo agora agora não tanto né depois do covid mas antes do covid quando eu cheguei lá o primeiro vez ano, primeiro ano que cheguei ao Sporting Aquele estava cheio, cheíssimo. Eu disse assim, Fogo, o Sporting é mesmo um clube muito grande. Yeah. Não tinha noção, estás a ver? Sim, pois é, lá é, chegar. É, eu é. digo mesmo o Sporting é um clube muito grande mesmo. sei como é que foi o teu percurso? Foste para, para o Leões? Yeah. Em, é assim, com, 8 8 com, com 8 anos. oito anos comecei yeah. nos Leões. Fui até os Juniors, que era acho que 17 anos, não me lembro, 17 anos. Mudei para o Belenenses. Belenenses fiquei lá 4 anos, dois de Júnior dois de, de sénior. Depois do Belenenses, uh, voltei para os Leões, onde joguei 2 anos. Yeah. Onde ganhei dois anos, voltei a casa uhum. e depois de dois anos fui para o Fundão, Fundão também fiquei dois anos e depois fui para o Sporting, que estou há três anos. Três anos yeah. Desculpa, é os Leões de quê? Porto Salvo, Desculpa, Leões de Porto Salvo. Ok, mas é, é Leões de Porto Salvo, ou a parte dos Leões é porque é a escola do Sporting, não tem nada a ver não, não é, não nada é o nome a ver com do com o clube. É que eu sou um bocado leigo na parte de. Também, mas não okay. tem nada a ver. Okay. Não, é não, mas é mesmo Leões porque fica em Porto Salvo, é Leões yeah. de Porto Salvo, não tem nada, okay. nada a ver com o Sporting. Eu estava a dizer, eu joguei aqui durante 10 anos e vi alguns clubes que eram assim. Eram tipo escolas de Benfica, tipo filiais, estás a ver? Então havia isso, é. E alguns até tinham. E havia até o oposto. Tipo, equipas não. Mas acho que isso é no futebol, não sei. Não na primeira liga, mas talvez nas, nas terceiras não sei o quê, que é uh, terem, por exemplo, o Sporting do no, no nome e não terem nada a ver com o Sporting? Sporting ah, de Braga okay. não tem nada a ver com, com o Sporting. Sporting Braga, para dar um exemplo. Não estava a lembrar do Sporting de Braga. havia as duas coisas, já, havia as duas cenas, é. E nessa, nesse trajeto que tu fizeste não houve assim uma altura, que tu disseste não Eu vou desistir, mano, não, não dá mais, estou forte de lutar. Uh, não, porque é uma coisa que tu gostas de fazer. Okay. Estás a ver? Eu, por exemplo, já pensei pensei em sair do país, né? Já tiveste propostas para sair? Sim, Já tive, já tive propostas, yeah. mas já pensei em sair do país, mas depois não quis fiquei. Tu estás no melhor clube do mundo? Sim. Não, aqui, não, foi não, antes de ir. chegar ao Sport, ah, atenção. Okay. Sim, claro, yeah, claro. mas uh, desistir de, de jogar ou alguma coisa assim, não, nunca me passou isso pela cabeça. E pá, o, o dia que vai acontecer vai ser, vai ser complicado para mim. Yeah. Só te vens a parar porque tens de parar. Não, porque o corpo não vai mais. Pois é, isso, porque depois é. mesmo. Enquanto, é. enquanto, enquanto o corpo não. É, é. Estás a ver? É. É. Não vais jogar, mas é, pá, é uma vida. Futebol é uma vida. É uma vida. Fui, para mim, é jogar é futsal, né? Jogar a bola é uma vida para mim. Como é que é, como é, que é a vossa rotina de, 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 de um jogador que joga na alta competição, neste caso do futsal, do Sporting? Como é que é o vosso nível de treinamentos? Se é bidiário? É bi Eu não sei, não faço nenhuma ideia. Como é que é. funciona? É, é. Temos, temos bidiários, mas antes de chegar lá, queria dizer que, imaginam o pessoal que nos vê a ganhar, né? Ainda hoje tive uma conversa com um amigo meu, com uhum. um filho Ele disse mesmo: eu disse assim, Tipo, o pessoal só nos vê quando a gente levanta o caneco, mas o pessoal não tem noção do que é que vocês que fazem. Yeah. Que tipo, tu chegas e dizes: Ah, ganharam, está tudo certo, mas não tem noção daquilo que a gente passa uh, até chegar a esse ponto. Que a gente, imagina, treinamos bidiários, né? não é todos os dias, mas é se for preciso numa semana, duas vezes. Ok mas a gente treina muitas vezes duas horas mas é treinos Rios, de muito intensivos, duros para a gente chegar ao patamar que a gente está hoje em dia. Yeah. Tem que mas esses dar... midiários é por exemplo imagina de manhã só cardio e à tarde tático ou é tipo não tipo, Eu... depende por okay. exemplo o primeiro treino da semana nós estou a falar nós no nosso caso nós o primeiro treino da semana é o treino mais tipo ginásio de manhã ok ginásio de manhã depois à tarde treino normal ok depois na quarta na quarta-feira ou quinta seja o dia que for o treino Uh, é, é, é treino de manhã normal e é à tarde é normal é okay, tudo tudo, okay. tudo a, sempre, é sempre a, como eu digo sempre a rasgapano mas é de segunda não. a sexta ou tem ou tem uh, tem, tem... Uh, não não há folgas, é, não, há folgas? Não, não há folgas por exemplo se jogamos domingo por exemplo jogamos domingo ele dá nos folga segunda-feira né e depois de terça a sábado treinamos isso imagina isso se, se o jogo for tarde demais, a gente treina de manhã no domingo a sério? Chegamos já tarde. Ou seja, desfolga sempre depois do jogo. Sim, o depois, depois, sim do jogo. depois do jogo. Vocês yeah. é seja... chegam a treinar no dia do jogo? Yeah. Claro. Mas é treino. É mais. Parado, é mais tipo parado, condição, bolas parado. É É ah, tipo. Ah, estás para tá. para acordar o corpo. Tá, é. ok, ok. Acordar okay. O corpo, Faz uma tipo, ativaçãozinha, ativaçãozinha e. Ativaçãozinha. Yeah, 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 okay, a é, Aquele treino tipo que ninguém gosta, né? Ok. É mais chato. É, é mais chato, <laughs> mas tipo. Mas é preciso. É preciso. Depois que chega no jogo, já está. Já está normal. Ok. Lembro que cheguei ao esporte e comecei. Tipo, no início eu disse assim: o pessoal treina no dia de jogo. Pois é, né? Mas depois comecei a ver que eu sinto-me melhor até no jogo. Okay. Tipo, já estás mais quente, né mais quente, Já estás, estás mais preparado. Já acordou, vais yeah. à casa, almoças, depois dormes aquela dormida tarde só para descansar o corpo, depois para a tarde íamos para a guerra. Yeah. Pá, uma cena que eu vejo no vosso balneário é que vocês são bem amigos, mano. Ah, fogo, só Está ali um, um clima, está ali um sei lá, companheirismo <laughs> mesmo, estás yeah. a ver? Yeah. E eu não vejo isso noutros clubes. Também sou de sincero, sou acompanho o futsal do Sporting. <laughs> futsal do Sporting. <laughs> ah, explica é explicar, não é Eu não, é é, que eu não, é. não nos Também dou uma a para os outros. Não. Mas não, pá, uh, daquilo que eu vejo, pá, vocês são bem acompanhar <laughs> uh, temos, bem... temos uma ligação. Fazem eu, assim. eu acho que, tipo, por acaso, até hoje, deixo o futsal nos seniors nunca apanhei um balneário, tipo, complicado. Tipo, uh -huh. pá, houve um ano nos Senhores do Belém, no meu segundo ano de. De sénior foi complicado para mim porque tava, eu passei muito, tive muitas lesões, mas foi o ano que eu passei mais, tipo, tive mais dificuldade, não senti o balneário. Estou integrado, Tô né? integrado. Yeah. Mas desde aí, todos os balneários que a gente teve uh, sempre foram grandes balneários. Yeah. Então, do, imagina no Sporting, tá, também é faz também, porque porque a gente tá está-nos habituados a ganhar, né? A <laughs> <Você> ganha sempre. Está <laughs> tudo bem claro, disposto. Está tudo, tá <laughs> né? yeah. tá tudo bem disposto, mas querendo, é verdade, tipo, tu, tu consegues manter um balneário quando estás sempre a ganhar. É. Yeah. Estás a ver? Mas tipo, nós já passamos por muita tivemos fases complicadas, que também é complicado. Às vezes o balneário, estás a ver? Mas é, pá, é. Nós temos um grau de amizade lá, que é ah, foi o É mesmo. É, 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 é amigos que levas para a vida. Vocês ainda fazem aquelas brincadeiras de mim já para cima doutor dos outros ou não? É isso que eu ah, falo? Para. <laughs> Ah, isso aqui é fogo, Fazer, é sempre é? fogo, todo, é quase todo estranho. Yeah, yeah, obrigado, obrigado, claro. caralho. é oh, brincadeiras de. Brincadeiras, e há de merdas, yeah, é, é, e é, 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 da fase, burros, é. é. né? Nem ainda tipo, fazem. Nem os dias dizem que tipo, não podem, né? não achas? Ah, não há essas ah, merdas. Eles ganham a Champions, não podem mesmo. Pois é, podem claro, me ajudar para cima dos outros. Mas ainda temos grande da União. Isso é fixe, eu acho claro, que os balneários. Imagina, conta muito. É isso, exatamente, conta muito. Os balneários que eu passei, que fizeram-me crescer, boé. Boé mesmo, cresces boé. Imagina, acho o que acontece no jogo às vezes. Eu digo para mim, isso faz diferença porque no jogo, às vezes o do jogo está muito complicado ou estás a perder, tipo, tu dizes assim, ah, ok, como eu gosto dele, ou entre aspas, né? Ah, Mas se ele errar, eu vou dar a vida por ele. Sim, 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 sim. sim E assim que a gente pensa entre nós, estás a ver? E é por isso que é, acho que a chave do sucesso é um grande balneário. Yeah. A gente está a continuar assim. E muito isso vem do vosso mister, mano. Ah, yeah, é o nosso mister é, eu vejo é eu muito é bom. Eu não tinha que isso contigo, Ya. A dizer que. A ralha é mano. Boi, Já depois faz um erro. sai. Só que ele é mesmo assim, ele vive muito o jogo. Yeah. Yeah. Eu, por isso que por isso que é o melhor do mundo, né yeah. é? E é verdade, é é o melhor, melhor, do, melhor do, do mundo, do não do tem, do tem mundo. como, ele é o melhor do mundo. porque Porque ele é, é um gajo que vive o jogo, seja qual for o jogo. Seja qual for o jogo, seja um jogo mais fraco do mundo, ele diz mesmo. Oh, oh, imagina, se for para dar 10, temos que dar 10. Não é dar 8. Não, 10. 10 ele é, é a é da série, estás a ver? Yeah. E é por isso que o gajo foi nomeado o melhor do mundo e também acho que é merecido também. É um não, não merece, sim mas o que eu vejo é, tipo, erras, sai, ele injustifica yeah. muito, sai. E quando levas a, a pensa, depois... <laughs> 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 e dói. <laughs> yeah. Mas dá para ver que ele percebe daquilo. Não, a ah, fogo. Percebe bem daqui Vocês têm acompanhamento, sei claro, tipo a nível de... Psicológico nem ia falar do psicólogo também o psico... pronto ok já agora se tiverem psicológico diz também mas ia ia falar do tipo de alimentação e não sei o quê claro, como, é que funciona, como é que funciona como é funciona isso uh, temos tipo temos mas é mais uh, por exemplo nós temos nutricionista né sim que ela andar nos o toque diz assim por exemplo chega lá digo olha, olha para criar um plano para para isto ok para ganhar mais perder perder ou Está a ver? ela sim. chega dar-me, ou então okay. imagina ou imagina ou antes dos jogos por exemplo a gente vai para os hotéis, né falamos sempre um dia de... Um dia antes vamos para os hotéis e depois um dia seguinte para jogar, né Ok. Mas é mais jogos fora. Sim. e E o gajo, o nosso, e o nosso fisioterapeuta é boa de certinho nessa coisa. Ele não brinca mesmo. Ele é certo, imagina. Não, mas se for preciso, não bebes uma refeição. Ok. Ou então só tens uma alimentação, tens que ter uma, alimentação uma boa alimentação. Ok. Por isso, em vez de tu falar sumo, porque é a cena que eu mais gosto. Sim, sim. E o é, gajo okay. corta a boia. Falaram-me para falar de sumos aqui. É? É. Yeah. Uh... O Neko falou disso, fala de sumos. Eu adoro o sumos, ele <laughs> sabe <ele> o <laughs> mesmo fogo. O meu bué da sumo, e o que que acontece? E o gajo antes dos jogos, ele é tão lixado, ele é lixado. Ele não quer para ninguém beber, ninguém bebe sumo, aí o gajo fica fudido, mas tipo, ah, tem que ser, estás a ver? Então podemos dizer que és viciado em sumo. Ya, bué, estás a ver? Mas o quê? Qual é o sumo? 7up, 7up, adoro 7up. Com groselha. Com groselha? Forte, forte. Para a próxima temos de uma semana para Brasília. É. Quando for a parte de estar a uma semana yeah. para Brasília. Yeah, é, é, mas tu, é, tu, mas tu, é tu. só. O, o podcast é só tua mesa. Que uh, uh, <laughs> é uma, uma hora, né? Já ganhas tudo, vais falar mais. Não. Vais vai quer, vai ganhar mais. mais. quer ganhar mais. É? O que é que há é mais, é, mais é. para ganhar? A nível, a nível nacional, tipo mantendo no esporte e gritando. Não, aqui. Já, ganhei, já ganhei tudo. Já ganhas tudo, né? Nacional e internacional, já ganhei tudo. É ganhar mais vezes a mesma coisa? Claro. Ganhar mais. E depois mais tarde hoje em dia não tenho noção daquilo que já ganhei estás a ver não tens essa noção não tenho noção é, é que oh, é uma cena que eu já tive conversa com amigos meus eles dizem tu não tens noção tu és um gajo importante sabes eu disse assim puto não tenho noção disso eu não sei o que é tipo imagina para mim como eu costumo ganhar sempre para mim eu fico bem da contente estás a ver mas não tenho noção se calhar, se calhar a pessoa que eu sou entre aspas né? sim, sim, não sou sim. ninguém né mas a pessoa que sou hoje em dia, tipo, o, aquele, como, o que é que representas como atleta? É isso mesmo. Yeah. tipo, as pessoas para mim olham de uma maneira, mas para mim, tipo, pá, continua a pessoa, a mesma pessoa de tempo, estás a ver? Claro. As sim. pessoas olham para mim e dizem assim, tipo, o Politechá ganhas tudo, meu. E tipo, eu digo, ah, quero, quero continuar a ganhar mais. E estou no clube certo, estás a ver? E quero continuar a ganhar mais. Yeah. Porque chegar ao Sporting não é fácil, mano. Não. Tu tens noção disso, não é? Né? É fácil. Mas para mim, para mim. O mais complicado é, man é manter. Yeah. Yeah. Estás a entender? Eu concordo. Por exemplo, tu dizes assim, ok, chegar ao Sporting, ok, muitos podem chegar, chegar ao Sporting, não né? Tem qualidade para chegar. O problema depois é manter. Estás a ver? Manter, manter não estou a manter o tipo, teu nível assim, estou a manter-te em alto nível uhum. durante anos e anos. Yeah. Porquê? Porque imagina, um deslize teu está um gajo atrás de ti, à espera da tua queda para chegar ser. lá, estás a ver? Claro. O que acontece? Tens de trabalhar todos os dias, tens de todos os dias, trabalhar todos os dias, sempre no duro ah não, estou com preguiça, estou com preguiça. Não... imagina, basta um deslize teu outro te gajo passa-te tua frente yeah. e depois, quando tu, cais, quando tu cais o problema é subir porque para cair, cais rápido Está a ver? o problema é depois para subir, depois, subir. Para subir. É depois para subir é, é o mais difícil mas eu acho que mim. isso é uma analogia que serve para tudo na vida tudo. Tudo. mas é tudo na vida isso é, é... é uma cena que mais me tocou como o pai diz... falou-me dessa situação o... ele disse, ó Paulo eles é me César César, César. Yeah, é porque é o nome do é César, César. Yeah. Claro. ele diz assim, César, tu, imagina, ele, ele é um gajo que me aperta muito comigo, estás a ver, ele diz assim, tens que fazer isto, por exemplo, ele nunca me elogia, nunca me elogia, <laughs> até hoje nunca o me elogia. É. Parece o Sim. meu, Também temos, temos o, o mesmo pai. pai. Ai, do é do pai. Mesmo o nosso pai é, é igual. Eu faço um grande jogo, mas ele chega no carro e diz corismo, olha, tens que fazer melhor aquilo, tens que fazer melhor aquilo, queres ver, o que é que acontece, nunca mete-me o ego lá em cima, por exemplo, quando estás com o ego em cima, podes ir rápido, estás a ver? Depois ele disse-me assim: pá, quando estás a treinar, ele foi jogador, não é? Quando estás a treinar, tens que treinar sempre no duro. Porque o problema é. é no, tu, imagina, tu achas que estás a treinar bem, estás a, ficas a, mantens te aqui. Os outros, o que é que os outros? Os outros estão sempre a trabalhar mais. Uhum. Ah, estás melhor que os outros, né? mas os outros estão a trabalhar mais, mais, passam por ti. e então, tu como estás a manter, quando estás a manter? Depois, depois, quando tu queres subir. É complicado. Subir, ele diz assim, já o, o barco já foi. Já foi. Eu é. até já. o barco. Você está já numa subida constante, nem né? yeah. sempre a subir. Ele porque ele diz assim nunca nunca te mantenhas. E isso é como o treinador também diz, tipo as outras equipas estão a perder. Portanto não temos não podemos manter, temos que melhorar. Estás a ver? E é uma cena que, que faz sentido e é o meu pai que me diz mesmo assim, ele diz oh, Paulo no dia que, quando uh, quando caíste no poço, depois para subir o poço, vais ver, vais ver, não vejo a um... abertura, uh -huh, não tipo, vejo o fundo. Yeah. Queres subir, estás a subir, estás a, a, a ver que nunca chegas lá em cima, porquê? Porque deixaste todos os de espaços à frente e depois, quando queres chegar ao, ao nível dos outros, ah, não dá. Porque yeah. os outros já estão muito mais à frente. Se calhar é até é mais difícil, porque como já lá estiveste yeah. e caíste, okay. isso deve, deve, pá, deve, deve e com, certeza, com certeza que é, tipo, deve ser destrutivo. Tipo, o fogo eu já estive lá e agora não estou e já a p... subida tipo, ainda deve custar mais. Tipo, yeah. Vais estar a pensar, tipo, eu estive lá porque é que eu não me mantive e yeah. tá começas a entrar em. Já me aconteceu é. isso no, e no Sporting aconteceu isso. A sério? Houve uma altura no ano passado que eu disse assim tipo no ano passado sim no ano passado eu estava tava tipo tava tava na época tranquilo né do nada tipo já as coisas começaram a correr mal começaram a correr mal tipo imagina às vezes imagina às vezes o descanso faz muito muita a falta de descanso, descanso no caso falta. mano eu estava assim disse não estou bem estou tranquilo mano quando eu queria mano eu vi toda a gente a jogar e eu a jogar pouco a jogar pouco eu a tentava treinar a treinar boa treinar boa não não a chegar não não estou a conseguir as coisas estava a jogar as coisas não estavam a sair eu disse assim na fogo mesmo eu vi os outros e os outros a puxar por mim viu mesmo que tipo boa eu estava mesmo mal mas os meus colegas sabiam que eu estava mal e estava a puxar por ti agora vamos vai lá e aqui estás a ver e só que no Sporting não tens tempo Sporting é quem está bem é que joga estás a entender e eu estava mal as coisas não estavam mesmo a sair mas parecia que eu tinha medo de ter a bola nos pés Sério? Juro, eu disse, estavas tão pressionado tão no, pressionado de cabeça de cabeça é. e eu trabalhar boé trabalhar boé e depois e essa frase do meu pai fez sentido ele disse assim quando estás lá tens que continuar porque para, paras vai ser muito mais difícil muito mais difícil depois para subir é. porque os dois já estão todos no nível alto e depois quando ando notícias de fogo pá no lugar não jogo nada o fogo não jogo nada meu fogo as coisas não estão a sair e eu assim eu, eu esforçar me forçar bem nos treinos nos treinos não saía não saía eu disse fogo estou mesmo lixado é, e o que é que mudou? O que é que aconteceu para, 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 para conseguir mas depois conseguires? Depois que o tempo, né? Ok. Com o tempo começas tipo, a mentalizar-te. Tens que descansar, tens que fazer isto, tens que fazer aquilo. Ok. Nas primeiras semanas, pá, podes fazer. Pá, olha, podes fazer tudo o que tu quiseres, mas as coisas não vão lugar. Podes dizer, ah, quando vou descansar bem agora esta semana, que vai-me sair bem. Não. Quando estás lá embaixo, lutas, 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 não estás a chegar, toda a gente aí lado, o pessoal a puxar por ti, a dizer, vamos, vamos, vai dar, vai dar, vai dar. Eu me esforçava mas forçar não estava a dar, não estava a dar. Só que depois, imagina, só que a assim cena já estávamos no final, depois no final do playoff. Estávamos no final do playoff, aí contra o Benfica, já joguei, marquei e depois a moral do nada subiu. A moral subiu, claro, é. Do nada subiu. Lá é. um subiu a moral. Já uh, ninguém te apanha. Esquece, estás a ver? Ninguém te apanha agora. Depois não, né? é. ninguém me apanha, sabes porquê? Porque acabou a época. <laughs> é, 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 é. Mas acabaste ah, em grande, foda-se. Já em acabei, acabei grande. O é grande. teu pai foi jogador? Já jogou no Porto Salvo. Jogou, mas não foi um jogador grande, está a yeah. No Porto Salvo, mas toda a gente, amigos dele de infância, falaram dele. Yeah. Todos dizem que ele era um grande jogador. Só que ele não tinha documento naquela altura. então yeah. Era difícil. Yeah. E na altura dele, ele disse que foi tirar o porque não ficou no Bolonenses porque era estrangeiro e era baixinho. Ele disse com o outro gajo era, não jogava nada. Ele era mais <laughs> baixo que tu. Uh, uh, Tipo, vá, mais baixo que eu. Ele yeah. disse que na, naquela altura era magro, baixinho e tipo não ficou porque não tinha documento e era baixinho. Yeah. E, e só podia ter um estrangeiro na equipa. E já tinha. E, e, e esse gajo ficou porque era mais alto e tinha. Pá, acho que foi mais fácil ter o, o documento. Mas se calhar até foi melhor assim. O tu, tu vingares, ou seja, ele instruiu de uma forma yeah. em que tu pegaste em todos os ensinamentos e, e meteste em yeah. prática. Yeah, -me, fô, pai, Porque se meu... calhar, se ele tivesse chegado lá ao topo, provavelmente nem dava aquela pressão para tu ser jogador. Yeah. Sei lá, isto é um jogo de Sim, deciso, sim, né? é claro. Mas é o gajo que, que mais me deu -me na cabeça. O meu pai é um o A sério? O meu pai, meu pai, meu pai meu fô, é meu Foi, é ouvir, fô, meu pai, meu fô, isso é bonito ouvir, mano. O meu pai, para mim, foi um jogador, e havia jogos de puto, ver jogos dele, me disse: O meu pai é muito fodido era trinco era trigo não tem nada a ver com é. qualidade de coisa mas é. era um gajo ele então, jogou até que idade? jogou até os 30 Pá, ainda hoje joga não joga nos veteranos tem 45 acho tu 45 45 tem 45. Yeah. Pai, 45, é. 45. e ainda ah. se mexe bem? é um gajo que se mexe joga bem joga bué é a para sério? mim disse para mim joga bué às vezes no verão íamos vamos a torneios de futebol 11. íamos agora já não posso né? mas íamos a torneios de futebol 11, e ele ia sempre na equipa dele e para mim ele, ele eu, era o estrelo era o fodido o gajo eu fomos era. a um torneio que era torneio de bairro é? que é o Meshembre se balance, se futebol 11 futebol 11 futebol 7 mentira estávamos uh, lá a jogar e ganhou o melhor jogador do torneio quer dizer o teu pai joga muito a bola hum. e quando falo disso ar, é me é, mesmo yeah, porque yeah. ele é o meu pai é o é mesmo o teu ídolo é o meu ídolo é, é tem alguns gajos que tipo gajos que são são mesmo bons também que eu considero ídolos tem dois gajos que eu considero muito bons quem? é, é o Nito um gajo que joga é em França para nós é o nosso melhor jogador para mim é o meu melhor jogador que eu vi jogar é yeah. E depois tenho o Lili, chama-se Daniel, agora <coughs> de, de, também é um gajo que eu que eu acho grande ídolo mesmo também. Joga onde ele? Não percebia O, o, o... o Nito joga em França. E o, e o li Lili? Lil? Oh, li não, li o Lili, li joga, li joga li ]otic? Lili, é o Daniel, jogou, na, jogou contra ele este ano, viseu, estás a ver? Viseu e agora está a jogar na Borinhosa, que é na segunda divisão. Mas é um gajo que tipo, quando era puto... Olhava o para eles. Ok, ok. E para o Nito, quando eu vi o Nito a jogar disse assim: esse gajo é fodido, joga tanto. E já jogaste contra ele, não? Contra o esse Nito? O Nito jogava, só no bairro. Okay. eu jogava nos leões era puto e ele era o Senhor. Ok? Tá ok, ok. Mas Foi... hoje em dia, hoje em dia, nem, nem nunca jogaram. Tipo, hoje, dos Já, já jogava no, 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 no bar. Só no bar, só no yeah. bar ok. É. E tipo, olho para o gajo, tipo, olhava, tipo, era puto, olhava para ele disse: fogo, esse gajo joga. Tanto. Mas ele tem essa percepção, ele tem essa noção que. Não, eu nunca, nunca disse. disse. Ah, nunca lhe disseste? Não, então disse. É que isso deve ser bom para gajo mas já falei no Sporting já tive entrevistas que já falei do gajo disse esse gajo é meu dessa vez eu um fiz ele. tipo ele achar say. que Sim. o puto corava para mim como uma oh, yeah. estrela agora onde é que o puto está yeah. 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 e hoje em dia temos grupos no, no Insta e a gente fala mas só que nunca lhe disse isso disse oh, ao que yeah. okay, okay. e tipo, né, sou, tipo não sou eu muitos putos eu, de, da minha idade veem o gajo como como um ídolo como yeah. um ídolo e, é, tipo, e, tipo, tem vários gajos que que vejo tipo como tipo, inspiração inspiração estás a ver Uhum. -huh. E só acho que me. Por exemplo, o Ricardinho, que foi considerado o melhor do mundo. Ya. Yeah. Mais que uma vez, né? Ya. Yeah, foi, foi mais umas 5 ou seis vezes. Yeah. Acho que foi seis vezes já. Se não me engano. Pá, tu nunca ouviste como um ídolo? Sim. Tipo, é, é, ele é o, aquele tipo, o cara que a gente diz é o cara, né? É, yeah, é o cara. Sim, é o é. Mas tipo, para nós, tipo. Tipo, eu para mim via, tipo, por exemplo, vi o Ricardinho como um fora de série. Ele para mim foi dos melhor, o melhor do mundo, sem dúvida, para mim. É o melhor do mundo. Yeah. Mas para mim, tipo, que eu vi os olhos assim, teus olhos eram um boi no Nito, era o Nito. E eu tinha 15 a 6 anos, eu vi o gajo jogar. Se é gajo. calhar tem é por causa da proximidade, porque tu vias mesmo. Mas não podia. Okay. Tipo, ah, não quis, imagina, okay. era puto, no, tipo, falava com ele, tipo, falava, tipo, olhava, tipo, estás a ver quando os gajos olham para o estrela? Sim, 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 <laughs> como com... fazem contigo hoje em dia, é... mano? Ó, <laughs> oh, juro, olhava para o gajo, disse, tipo, foi o gajo ali já, e falava comigo na boca, ficava tudo contente. É, e, é Basta é, é. falar comigo, ficava contente, estás a ver? Mas isso deve ser bom, é bom tu sentias isso agora. Yeah. sentia -me tu... mesmo, tipo, e tipo, nunca lhe disse, tipo, nunca falei com o gajo sobre essa situação. os dos teus fãs, do tipo, yeah, vão falar sim, contigo, ficam tipo, TV, olha para palito. Juro, bem a assim, às vezes estou assim, às vezes... Não ficas assim cheio de ti. sou mau. O gajo tenta sempre respeitar tipo. Porque imagina, um gajo tem que se lembrar sempre do dia da manhã. Não, nota-se que tu tens muitas peças assim da terra. Porque hoje hoje dou-me que sou o gajo mais. Ah, ganhei tudo, sou isto, estou aquilo. Amanhã vou cair no chão. Depois quando vais querer um braço assim para alguém levantar o teu braço, acho que é que vou dizer. Não. Claro, é. Vamos embora. Não me respeitaste ou não respeitaste quando estiveste lá em cima, agora que estás lá em baixo também. Ficas lado. Yeah, né? tá ali, qual? É a humildade sempre. Não, e a humildade o Nito, Nito, yeah. que o Nito teve uh, e que tinha para, para convosco e para contigo yeah. faz com que tu, agora passado lá, 10, 10, 15 anos, yeah. anos yeah. estejas aqui a falar dele como um exemplo, yeah. pela, também pela atitude yeah. tudo dele. Lá yeah. está, era, também era por aquilo que ele jogava, mas pela maneira como ele também interagia com, convosco, não é? Yeah. Falava e, na, isso na boa. aquela cena, tu olhas para o cara, e a falar comigo. Yeah. É. Tipo, <laughs> e é. para mim, tipo, e jogava nos milhões. Nos Leões de Porto Salvo yeah, yeah, yeah. E tipo, não era um gajo de Bifica Sporting Mas era um gajo que podia... jogava no Sporting e Bifica fácil okay. Até o meu treinador já disse mesmo Esse gajo aqui, se quisesse jogava no Sporting e Bifica na boa yeah. Eu Para mim, tipo, via o gajo Esse gajo joga muito Esse gajo aqui, fácil, jogava no Bifica Sporting fácil Joga muito, muito Mas muito. agora está em frasão a jogar, não né? tá é? Está é. Agora tem para aí 38 Ok Acho 38 ou 37 Ou 36, não sei Ok, yeah, é 38 um É um gajo que, <laughs> é um tipo, olhos nele é o logo e todos os gajos, por exemplo, todos os gajos do bairro sabem quem ele é, estás a ver? Okay. Yeah. Porque ele jogava o E-Turões do bairro também. E tipo, que... yeah, o pessoal viu o gajo como uma máquina. Tem outros, né? Que eram lixados, mas por exemplo, eu não vi jogar. Yeah, mas aquilo tu viste jogar. Exemplo, e... É, um gajo que vou te falar daqui de um gajo que eu falei com ele, que também, tipo, mexeu, mexeu comigo, estás a ver? <laughs> ele disse, chama-se El Tsunay, <laughs> Foi o gajo, que dizem que foi o melhor jogador de todos os tempos do, dos bairros todos. Dos bairros foi o melhor jogador. Então a gente falou Tchunay Tchunay nunca vi nunca, nunca vi-o jogar mas toda a gente falava dele um. uma vez estava na Portela e sim estava na boa e acho que já estava no Sporting estava assim na boa o gajo chegou e disse assim, olha sei quem tu és ele disse tu és uma máquina mano quando hum. ele disse aquele tipo depois das de pessoas me dizerem quem era ele que eu não sabia é yeah. um, disse o gajo está-me a dizer isso já yeah, o gajo tu uma máquina jogas muito quando vês a jogar, não respeita ninguém. Respeitar bem, nem respeitar tipo de mala educação ó. é respeitar tipo a jogar. Não tinhas medo de tipo, ir para cima, fintar ou Partir, fazer, é. yeah, Isso mesmo, não te de ninguém. Porque eu era, fudi, eu era lixado, eu jogava yeah. muito. Yeah. Depois, que... yeah. Depois hoje em dia, ele é, não sei o que é, que ele é no Benfica, faz um trabalho no Benfica. Sempre que me vê, vai lá me cumprimentar, a gente fala bastante. E é um gajo que eu, pá, que eu, pelo que tudo me disseram dele, fico contente também. Estás yeah. a entender? Yeah. Que fixe, é. não é fixe ter essa, essa, essas ligações, essas recordações e, ah. e, e depois de, ah. também depois mas, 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 toda a gente dos bares conhece-te, teoricamente, estás a ver? Sim, sim. sim. Mas nos bares toda a gente sabe quem tu és, estás a ver? Mesmo bificistas falam contigo na boa, estás a ver? Por exemplo, há gajos que imagina, fora daquilo, uh -huh. é o que aquele trato pode entrar mal, estás a ver? Mas nos bares todos dizem lá, ah, vai ao os gastos falam contigo na boa, dizem, então boleita, olha, é uma máquina, todos e falam, és bom jogador e que, continua assim, tipo, isso eu quando eu vou lá. E, quando isso de dinheiro em mim, tipo, fico contente. É. Estás a ver? Uhum. E o que é que dá-me? Dá mais motivação para trabalhar, estás a ver? Uhum. Para, para continuar em alto, num grande nível. Yeah. E como é que tu fazes a tua vida com a visibilidade que tu tens? Às vezes é difícil tu ires a qualquer lado e não, não seres uh, interrompido ou bah, chateado yeah. pelas pessoas. Lidas bem com isso? Ou evitas yeah. um bocadinho o, o, o contacto com as pessoas? Nunca, nunca, nunca. Não? não. É, por acaso... eu, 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 não sou, eu não sou um gajo famoso, tipo, conhecido, talvez. Tá tipo, es, es, posso ser conhecido, estás Mas não é uma pessoa que tipo toda hora que estou a comer, ah, porra, tipo, eu sou uma pessoa conhecida que muita gente para para tirar fotos disso, mas nunca tipo, evito alguém. O yeah. dedo, só estou a chegar para a passar a foto contigo. Não vais. Yeah. Estou a comer a dedo. A cena que eu admiro em ti, mano, é que tu deixa-me só limpar a boca. Tendo a visibilidade, <risos> <Yeah>. <risos> tendo a visibilidade que tu tens, tu, tu vives na, na mesma. Estás a ver? Não Sim. deixas de ir beber o teu copo, yeah. tipo, sair um bocadinho, tipo de aproveitar, de fazer feira. Nunca é uma mano. cena que, que, que eu admiro bem em ti, mano. Um, e, e que se calhar há, há jogadores que atingem um patamar e que deixam de fazer isso porque yeah. vão ser vão ser interrompidos ou tipo, ficam nunca, entro, tipo, não ficam yeah. à vontade, a ver? Yeah. E eu, por exemplo, eu não, nunca deixo, nunca, eu, eu converso isso com a minha mulher e eu digo a ela assim: nunca, tipo deixo, nunca não, nunca não, Espero nunca deixar daquilo que sou. Sou que sou. Yeah. Estás a ver? Tipo, imagina, vou a qualquer lado, vou a qualquer lado e falo com. Com as mesmas pessoas ou com pessoas novas não, não me interessou. Eu tive que dar com as pessoas, pessoas na é boa. Nunca evito alguém e digo assim: ah, essa pessoa tem mania, não. Não te para a estrela. Não deu para a estrela, yeah. tá a ver? Uhum. Yeah. Porque, mas calhar, mas, nem, é, nem é se calhar, é tipo, também não tem noção, se calhar que eu já, já falamos, não tem noção a pessoa que sou também, que as pessoas olham para mim de uma maneira diferente. Mas deixar para as pessoas agora, imagina, falam comigo de uma maneira diferente. Antes, antes de chegar ao Sporting, as pessoas chegavam falavam comigo tipo Mas assim, as mesmas diz, pessoas, uh, tipo, imagina, as pessoas. Assim, que... não, eu, eu, Isso eu, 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 não é boba estranho. Sim, sim, é isso mesmo. Mas, agora imagina até pessoas, outras pessoas, outras pessoas que, tipo, que podiam me olhar de lado, hoje em dia chegam a falam-me com respeito. Ah, antes, okay. eu, antes fosse preciso. Ah, falavam contigo na boa. Às vezes falavam contigo. Ah, agora não, as pessoas chegam a falam com respeito. Yeah. Ah, com, ah, admiram o teu um trabalho. E eu não? digo assim, eu digo assim, tipo, as pessoas acham que o pessoal tem uma cena mal. Porque imagina, porque sou jogador, tenho que falar comigo. Tenho que falar comigo diferente. Estás a ver? Eles acham ainda, as pessoas pensam isso. E eu, tipo, eu acho mal, porque temos que falar com todas as pessoas iguais. Somos tá todas pessoas. Estás tá a entender? Uh -huh. Porque as pessoas, às vezes, as pessoas, ah, é famoso, é isto, é aquilo. Tipo, chegam em ti já. já... Agora chega uma pessoa qualquer, se for possível. Eu estou lado de uma pessoa, falo mal com a pessoa, chegam comigo e falam bem. Estás a ver? Uh -huh. E isso é uma cena que me deixa chateado. Digo, nós somos todos iguais. Tá temos igual. que respeitar toda a gente de maneira igual. Sempre. Porque importante. hoje podes ter um, um cargo importante, mas amanhã. Amanhã não sabes como é que a tua vida pode ser. Tá, se tu não respeitas as pessoas, amanhã podes, podes cair, pois quando cais é lixado. 100%, mano. 100%, 100%, 100%. Mas deve ser estranho. O exemplo que tu deste até, até deve-te deixar com algum orgulho e acredito que não seja algo negativo, no sentido em que alguém antes que não te respeitava enquanto jogador, hoje não, como em pessoa, dia... Como pessoa. Ok. Como pessoa. E hoje em dia já te respeitam por, por teres o alcançado o que alcançaste, pelo teu estatuto. O estatuto, estás a entender? Isso deixa-me chateado. Mas, mas tiveste, por exemplo, pessoas que eram próximas a ti, que mudaram a, a atitude contigo. tipo... Am, am, amigos, amigos não mudaram, não né? Porque amigos não, são não, amigos e não, isso amigos não, não, não mudou. Mas aqueles que. Conhe... Tempo Exato, é, amigos são amigos, é, independentemente de onde mas tiveste. Mas aparecem amigos novos. Não, isso claro, aparece. Isso não, mas aparecem. a minha pergunta é tipo, imagina conhecidos, Sim. que eram determinado de maneira contigo. E, de derivado ao teu sucesso, se mudaram contigo? Tipo, antes era tipo... Claro. Agora sou irmão. E agora és irmão, é? Agora és irmã. <laughs> irmão. Irmão, pô... Yeah, yeah. tá é assim... Ai, yeah. ah, meu irmão, como é que é? Estamos. Pois, é yeah. Pois, tipo, eu digo... Ah, já, yeah, fixe, falo fixe, né Mas, tipo, fico, fico por dentro, digo assim... Yeah. Há pessoal que é... Pá, eu tenho a palavra aqui, mas não vou dizer essa palavra, mas tem pessoal que é lixado, Sim, ver? sim, sim. Porque, imagina... Antes, tipo, falavam... E anda boa. Depois, eu, às vezes um gajo tem lá nos pedidos de mensagem. Irmão, andamos -me contigo na escola, Fogo, não lembras de mim. Fogo, aí meu irmão, como é que é? Dá-me a tua camisola, e assim. <laughs> Camisola e pá, tenho mil e tal de camisolas para dar. Se for é. assim, se for pensar na estou a ter mil e tal, e. Ou né? muito mais. É. Estás a ver? Sim, sim, sim. As pessoas são assim. Por exemplo, se fosse preciso, estava num clube mais, mais em baixo, nem falava, não me falavam coisa. Agora imagina, já sou seleção, vou à seleção, jogo no Sporting já ganhei e agora ah meu irmão como é que é? tu fogo estás fixe, yeah. fogo não lembro de mim? fogo éramos grandes brodas e tudo e assim no, yeah, não, não lembro. já tá. <laughs> yeah. não imagino eu acho que esse, eu acho que esse respeito e, e, e tem que ser conquistado e tu é. conquistaste-o no sentido agora lá está mas isso eu não concordo o que estás a dizer para mim também é, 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 super, é super confuso era do género tu já me conhecias sabias quem eu era e falavas falava de uma determinada de maneira está exato yeah. e isso e isso acaba por ser por ser pá, um bocado estranho é yeah. E um bocado fora de onda. Mas o facto de tu teres agora de ser reconhecido e as pessoas abordarem e gostarem do teu trabalho, eu acredito que seja uma cena super gratificante para ti. Tipo, eu trabalho nisto, eu vivo isto, as pessoas gostam do meu trabalho e abordam-me. Não, isso ficou contente. contente. Claro, claro. Se nós ficamos, nós somos mínimos. E quando um a ver, quando nos param, dizer, sem remorso já ficamos mesmo. Então, hoje estamos a passar a ponte, estávamos na portagem. E por acaso eu até meti-me com, com, com o homem que estava lá a trabalhar, estás a ver? Meti-me com ele, ele tipo respondeu. Já nem sei o que é que eu disse. É, eu sei. Meti-me com ele tipo, na brincadeira com ele e ele vira se Tu tens tipo, é pá, isto hoje está complicado. Não. Não, não, não. não. não, não foi, não. Ele disse, é pá, isto é, é, é um da trânsito. Por, não, foi. Não, não foi, não. Foi. E eu disse assim, é pá, isto hoje está complicado. Eu disse tipo, é o Ricardo, hoje isto está muito complicado. E ele ia, está é pá, continua com sem remorsos. É tipo, é isso, mano. É uma tira tipo, é tipo, não sabes como é que viajas, mano. Nós ainda não sabemos, tipo. Ficamos do tipo, e agora? Como é que vamos reagir? Agora tu <laughs> já estás muito habituado a isso. Agora rimos ou choramos. É, do tipo, Obrigado. Falo, é, tipo, o trabalho está a ser conhecido, estás a ver? É fixe. para então, é é é é, mim é fixe. E, foi, e, e eu passei por isso em Cabo Verde, que eu nunca tinha ido a Cabo Verde. Né? Uhum. Foi a Cabo Verde sendo aqui. Foi quando, quando eu vi lá pessoal, muito pessoal, que me conhecia, eu disse assim: fogo, afinal o meu trabalho está a assim, ser bem feito. E fiquei contente pelo é assim conhecimento do trabalho, estás a entender? É. É isso, aí não gás disse, ah, é, sou alguém um por isso. Se lá da vez assim, o pessoal, aí a boleta, como é que é fixe? É suporting isto, não Sporting... Sporting, né? é? Sporting sempre, ou pediam para tirar uma foto, eu ficava contente porque o meu trabalho estava a ser é. assim. Não é a fama pela fama, é, e, ah, é o conhecimento do é trabalho. Mesmo, do trabalho é isso, é tá mesmo? E aquilo que eu sou bocado é aquilo que o pessoal não, não assiste Aquilo que a gente passa. Estás a entender? E Eu fiquei muito contente pelo hum. facto de eles uh, me conhecerem, conhecerem né? é, é. e fiquei muito contente deste fazer tipo, um gajo afinal é um gajo afinal está num clube grande um gajo é mesmo mano eu acho que tu consideraste estrela no bom sentido não é nada negativo estás a ver tipo, ah não, não consigo Mas, epá eu acho que quando tu atinges e quando tu sabes que atingiste aquilo por mérito teu yeah. e que sem ah, ninguém dá nada sem dir... sim, Exatamente. Ninguém dá nada quando tu atinges eu acho que não há problema nenhum admitir já sou bom tipo, sou, sou eu estrela não, tipo, não, é, não é ser desumil e, yeah. e não sim, falar sim. às pessoas mas eu acho que não tem problema nenhum. Aí, mas, por, por, exemplo, por exemplo, em casa, né? ou com meus amigos, mesmo amigos, yeah, brothers, man, mesmo. diga assim: fogo, já faz fodido, não é? Sim, fido, é assim, é A né? e sabes que eles vão interpretar isso ah, é? sim, agora, sim, agora sim. imagina Agora perante as outras pessoas. Tu não vais dizer isso, não vais ser mal interpretado. É, é, eu não vou digo isso, ou imagina, são uma entrevista, por exemplo, nas entrevistas que falo para o ah, fizeste um grande jogo, foste o homem do jogo, não consigo dizer, tipo, yeah, fui ao homem. Já yeah, fui jogo. mesmo, eu, eu me garanto, eu fui não o consigo, homem tá do jogo, não, não vou dizer. Não, isso. Tipo, não, não consigo. Mas por exemplo, os meus amigos próximos, yeah. digo assim, passou sou fudido, jogo muito, estás a yeah. ver? <laughs> mas também quando não jogo nada, mas também quando não <laughs> jogo nada, quando não jogo nada, eu jogaste de mesmo. Não jogaste nada. Não jogaste nada. Tá e a tu ver? ficas fodido então, uh, ou então? Tipo, dizes... às vezes cai mal, estás a ver? Yeah. Mas é bom. Estás é. a ver? Yeah. Tenho... Tu vês que eles estão a olhar para aquilo com, com um olhar sim, crítico. Mas tem, né? Sim, mas é uma, uma, tipo, tem críticas e tem críticas construtivas. Estás yeah. a ver? Tenho um amigo meu, meu brother, né ele diz-me ele dá-me críticas construtivas, estás a ver? Ele disse assim, fora, fogo, Paulito. Nos gasta dois. Tens que faz aquilo que tu costumas fazer, que dá-me tipo, aquela moral. E dá-me tipo ser duro, estás a ver? Tipo, yeah. às, vezes, às vezes não me cai tão bem. Mas diga-se, tem mas... razão. Yeah, yeah. Mas, por exemplo, eu tenho noção, por exemplo, tenho noção, há jogos que não jogo nada, e esse fogo, não joguei nada. Mas eu, quando o gajo me diz, dói-me. Tá mas yeah. é a realidade. Estás a ver? Dói-me na altura, mas depois. Tipo, tu digeres assim, aquilo e ficas a pensar, ele tem razão. Não, mas ele tem razão, não, me dói na altura ele tem razão, mas dói-me, estás a ver? Eu digo, o gajo tem razão, tem que trabalhar mais. Porque aquilo que estou a fazer não chega, estás a ver? Para mim, imagina, tu, imagina posso estar na boia. Há jogos que estão correm correr né? Mas digo ok, tem que trabalhar mais. Não chega. Estás a ver? Não chega, tem que trabalhar mais. Tem que trabalhar mais, tem que trabalhar mais. E é assim que é o é, meu é, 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 tipo dia a dia, não né? é? O caso vocês estavam a falar aí do futebol, futebol de 11. Tu nunca jogaste futebol de 11, sempre foste do, do futsal, não. mas quais é que são assim, as maiores diferenças? Porque o Rocha há bocado estava a dizer que havia alguns jogadores que tinham que ingressar pelo futsal, ou porque se tinham lesionado no futebol, ou porque não tinham a estrutura de do, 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 do um jogador de futebol. Quais são assim, as maiores diferenças entre um jogador de futsal para um jogador de futebol? Ah, mas... eu, eu vendo de fora acho que o tempo de reação é completamente diferente, mano. Ah, o jogo de futsal, futsal é mais mas de estrutura, De estrutura é, é, é diferente. Sim, no físico. Os patos têm mais alto, tipo. É, futsal, eu, eu, eu por aí não. Tu não vês jogadores de, de futsal? Como nunca joguei futebol, é né? Mas sim. vejo, que, por exemplo, tem jogadores podemos o meter, o é um gajo baixinho. É baixinho, sim. Mas... Estás a ver? Yeah. Mas eu eu conheço jogadores de futsal. Que foram para o, para o futsal porque eram muito baixos. Futebol, yeah. Pai, Pai, que... Um que era do Sporting, o De Deu. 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 Deu? Yeah. Ah, o Deu. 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 Era bastante... Exatamente, ele era para jogar futebol, só que era, como era muito baixo, decidiu ir para o futsal que, porque, mas eu porque acho não tinha o... capacidade física. Tipo... Eu acho que o futebol, imagina, tô ao longo do tempo, o futebol começa a ganhar corpo porque é um jogo muito físico. Mas o futsal não é mais físico que o é físico. Pá, eu, eu, físico, eu, físico, imagina, só te for, só te for imagina a corrida, estás a ver? Mas físico, carga, carga... Não, não, o futsal não tem muito mais contacto físico do que o futebol? Mas Estou a perguntar, não pá, sei. Pá, eu acho que o futebol tem mais. Tem mais? Pá, Depende. No futsal vocês protegem bem a bola de costas e às vezes Sim. estão ali, tipo... Sim, é levar, levar carga, levar né Mas acho futebol, que... o futebol isso não acontece. Sim, mas futebol é... Eu acho que isso é mais vício meu. Okay. Para o futebol, has de reparar os jogadores de futebol ou os jogadores de futsal, os jogadores de futsal são muito bem amagos, por exemplo, eu sou bem magro estás a entender? Agora, gajos de futebol são quase todos mais. Bem, mais resistência, é pelo menos cardiovascular, eles devem ter mais, não é? Não, acho que resistência temos mais. Yeah. Vocês têm mais? Então, Mano, estão estás a 3 minutos, das sprints sprint, em 40 é? Sim, metros. Mas vocês não fazem, não, vocês podem fazer substituições ilimitadas ou não? É, por si mesmo, depois é que trocas. Estás a ver? Mas, mas jogo de futebol o football, de futebol o football gajos que jogam uns. Tá chão, bem, mas não estou sem posso sprintar. O campo tem 100 metros. Imagina, vou dizer, o Ronaldo não faz quando a bola está no ataque. A defesa estava tá tranquila. Exatamente. Sim, sim, sim. Tá a sim. Pois, o futsal okay, tá é, okay. não. O futsal é, é sempre, yeah. sempre a rasgar. rasgar Mas é. a bola do nada pode estar na tua, aula, do nada está no outro. Tens que correr. Não podes deixar o teu jogador, por exemplo, a nossa defesa individual, não é? Não podemos deixar o nosso adversário direto. Não fala táticas aqui, senão vão já para ah, Direto não pode fazer gol. Tens que correr. Ok. É. Tens que. Imagina, não podes ter. tempo a correr. Depois, imagina, por não pode deixar o olho um bocadinho, mano. 3 em 3 minutos, na, na UEF então, esquece, não é que não pode falar o lógico. Yeah. Nosso campeonato às vezes faz o olho, o nosso guarda consigo, assim, yeah. caraça, né? yeah. é caralho, né? Mas na UEF são as coisas que têm muito mais qualidade, estás a ver? Só o nosso guarda não chega. Yeah. Estás a ver? Yeah. É por isso que eu estou a dizer, é a é, é nossa individual. Mas isso que eu estava a te dizer, é 3 minutos sempre a rasgar. Às vezes nem chegas aos 3 minutos. Porque estás a dar 2-3 sprints, já estás cansado. Uh, uh, agora prende, desculpa, mas os 3 minutos. É, é o que? É o tempo que vocês podem estar dentro do de campo? Não, até a sua não, Mas, não, é? não, é o tempo. Imagina a nossa tática, por exemplo, no suporte assim: jogamos 3, 4 minutos. Ah, ok, cada já está quarto... pré-definido que cada troca. jogador. Não, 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 não não é definido. Por exemplo, okay. se tivéssemos mal, tira, ele tira-te, né? Sim, só ok. Tu dá um exemplo, por exemplo, entra não, é quartetos, né? Okay. Entram 4, saem 4. Entram 4, saem 4. 4. 100 4. É. Tá o que acontece? Uh, imagina se tivéssemos cansado antes, faz. Mas, por exemplo, em 3 minutos, fica lá os 4, por rasgar, depois troca. Para quê? Para te manter sempre fresco. Então mais que 3 minutos não ficam. Podem sair antes, mas mais que três não ficam. Sim, depende dos jogos. Está bem, ok, ok. Porque por é, aqui... é uma, no, no nosso campeonato, teoricamente, ganhamos quase sempre, não é? Sim. Ganhamos quase sempre, a gente faz isso. Mas por exemplo, quando é o Benfica já sabe que é um jogo mais equilibrado, se for preciso a gente já fica mais tempo. Ok. Estás a entender? Ok. Ou então se os jogos estiverem mais complicados, os outros mais, jogos, mais, que é teoricamente mais baixo, uh, se estiver complicado, joga o jogador que ele confia mais, joga mais tempo. Mas uh, em teoria jogam sempre 4-4 minutos. Uh... Entre um 4 em 4. As vossas voce, as vossas táticas defensivas também é tipo a zona ou homem ou não? Não, tá ah, tudo depende, depende okay. dos jogo. Não, eu estou a perguntar se o não, estou a perguntar é se o se nome Eu homem ou homem, né? Se o nome, é... é ah, é uh, é individual ou individual zona? É individual ou zona. Sim. como o nós também era a zona, ou... É individual zona, Individual ou zona yeah. ou homem ou homem, igual, mano. Individual ou homem. Não, sim, sim, homem é sim, sim. Não, mas individual nós não dizíamos. Ah. Pelo menos nós no meu clube não, os clubes dizem. Nós dizíamos era ou era a zona ou era homem ou homem. Ah, o que era dizíamos por exemplo, às vezes. Ou oh, cada um fica com o seu. Oh, homem homem. homem? Pois é, oh, cada, sim, sim. Mas a nossa defesa do esporte praticamente é individual. Okay. né individual sempre. Okay. Tipo, se trocar, tu estás a fazer mal. Não podes trocar, estás a ver? Ok. Mas. Uh... E quando trocas, tens que gritar. Gritar, não. Não tens que trocar não. Não, não tens que trocar. coloca-o <laughs> há para é. trás? Não existe o é. teu jogador. Ok, yeah. <laughs> Vocês lá quando estão a jogar não têm aquela cena de, por exemplo, estás com a bola, vem um atrás de ti e o teu colega não diz polícia. Como não vai? Não ah, diz polícia, mas temos assim, homem, vá, cada pergunta. Por pergunta. imagina, também estás sempre atento, né? Mas é, por não é? a Mas quando não estás a ver, não diz é, polícia. Não, não isso, nós temos <laughs> polícia. Nós <temos ancies> homem, é, oh, é, é. Nós é, é. oh, o meu pai diz polícia. Temos a jogar com o meu pai e bola velha, é polícia, polícia, polícia. Ai, o caralho. Agora tu estás-me também, também Pois é, o nós quando jogamos, as poucas vezes que jogamos é. Olha a polícia, a polícia, a polícia, a polícia, polícia. Polícia, polícia, polícia. É, é. polícia, polícia, polícia. Larga a bola, larga a bola. Onde é que se vem? Onde é que vem? Mano, não sei, mano. É dos bairros, <laughs> mano. Não, é claro justo, que é dos, dos bairros, mas de tipo, deve ter o tempo Vê os homens, né? Vê os homens, tipo, yeah. é ver a polícia. O que é que a gente diz? Lá no bar olha a polícia. Gasta, escolhida, etc, etc. Agora, no jogo é quase igual. Polícia é que alguém está atrás de ti, portanto. É, é, é lindo. Estás a ver as perguntas que o pessoal deixou? Já, estou a ver aqui. Pá o que, o que? o Eric Mendoza manda o gajo ah, <laughs> outra estrela yeah. mas o Pauleta melhor. <laughs> tô tô é melhor <laughs> é, eu estou a brincar tenho, tenho o que é que, que tens aí? perguntas algum... ou Edgar? não, não é só o para dar a tu então em próprios e Guita também o Eric pode mandar aí que ele deve ter <laughs> um, Pauleta qual, te, qual é a tua maior motivação? disse a Sussu Mendes não sei quem é mas já é, é a minha irmã, irmã. irmã. Ah, então vê lá capricha nesta resposta. Qual é a minha maior motivação, não é? Não, a minha motivação é a minha família. Ok. okay. Minha família? Não, a minha família. É mesmo tipo dar a vida por eles. Yeah. Estás a ver? Dando a vida por eles, sinto que estou mais perto do sucesso. Yeah. Tenho aqui uma engraçada. Com quem aprendeste a nadar tão bem? Quem quer virar essa pergunta? Ana, Ana Oliveira. Ah, não sei quem é. Diz, ah, Ana está lixada, ela está lixada comigo. E ela que aprendi com um cão, viu um cão e ela anda como um cão. Ah, não está a nadar? não, nada cão. Mas agora estou melhor. Não estou melhor? Desde que foste a Cabo Verde ficaste melhor, não? Melhor agora não. Desde que Cabo Verde nada, aquele vídeo ali. Desde aquele vídeo ali, disse-me o que é que eu fui fazer no Instagram, foda. Ai o caralho. E eu disse, ah, achei engraçado, meti. Mano, virou troça. Tens de ter cuidado, mano, tens de ter cuidado. E eu cometi, fui eu cometi o jogo virou-se contra o Feitiço yeah, né? o neste caso agora o pois... que é que eu tenho aqui agora, agora não há melhor estou agora está a dar uma mas se mas... é alguém filmar nada já normal mas se ninguém tiver filmar filme. te a conhece a Joyce <coughs> foi é Santiago é? Santiago Pereira disse conhece a Joyce se calhar sim não sei conhece yes, a Joyce não estou a ver a Joyce Pauleta qual é a sensação da primeira estreia na seleção assinado Mamia Mamia deixa 6, três é o João Uh, fogo, é uma cena enorme. arrepia aquele do e... a primeira ah, vez que tu fost, chamada a seleção, foi chamado à seleção. Foi foi contra a Ucrânia. Estava no fundão. Estavas okay. no fundão tava ainda? Estava no fundão. Fui à seleção, primeira vez. Aí é uma cena do cara. Mas foi quê? Foi sub-21? Sub não, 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 a não. Hoje? Não, fui ao sub-21. Era puto, ainda era jogava no Belenense. Ah, foi okay. sub-21, mas para mim, tipo, conta me mesmo. A é a da seleção. Da, ok. Assim, yeah. Sub-21. Tu... tu nem estavas no Sporting ainda? Não, estava no fundão. Foi no ano que fui para o Sporting. Ok. Mas ainda estavas no fundo Já. Yeah. Ok. Fui lá, fogo, disse. Mas é uma cena do para ser ter, ser a chamada atenção. Nem estava à espera. Não estava a dormir o Eric ligam. Hum. E o Eric vamos para a seleção. Aí é. eu disse Ey! eu fiquei muito contente, que, yeah. bem contente. Ok, não estavas mesmo à espera. Não havia não, tipo não nenhum aviso prévio nada. Não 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 não. Imaginas a vida clube né? Que tipo oh, olha esse jogador pode ser chamado só que não me disseram nada. Que é para não, para não causar yeah. pressão e não sei quem é. Imagina, não dizem porque, caso dizem, podem, podem ser, pode ser chamado. E não é chamado. depois ficas na cena. Estás yeah, é, é, yeah, yeah. a ver? Sim, sim. Mas sim. Eu fui chamado e disse assim, fogo, é, uma sensação, é uma sensação única. Fogo representar Portugal, onde muitos jogadores, grandes jogadores já representaram, depois eu representei, disse assim, é uma sensação única. Deve mesmo. De fogo onde disse que o Ricardinho. Estás a ver? Yeah, yeah, claro. Ricardinho e muito mais, né? Mas falo dele porque é um gajo Mulher, que dou-me yeah. com ele. Uhum. É o melhor, não né? uhum. Mas. Tipo, e disse, não, nah, fogo. E eu fui convocado. Tipo, nem, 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 eu Estava a dormir, né? eu gosto de dormir até as tantas. já não consegui dormir mais. E disse, fogo. E depois, não. Depois, não. Fui convocado na terça-feira. <laughs> desculpa. Ah, eu Roteio, eu fui. Rotei, ah, rotei, rotei ah, desculpa, fui, ah, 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 fui convocado na terça-feira. Fui na terça-feira e tinha que me apresentar, acho que era domingo. Tu foste a terça e tinha que te apresentar domingo, ok? Pô, dormir, dormir de terça a domingo. Ah, não, ah, mentira. Vi, nos treinos até tinha medo de meter o -me pé à bola e Não posso manejar não. <laughs> não, não tenho que ir à seleção. Mas, ao bocado, só. falaste em ilusões. Qual foi a mais grave que, que tiveste? Não, a mais grave foi uma ruptura que tive. Não. não mais, fiquei para a Imperial e nunca tive aquelas. Nunca, nunca fiz, né? mas uh, nunca tive umas ilusões. Eu tive nesse joelho menisco. É. Mas, mas é, eu não jogo bola, nunca joguei a bola. Foi a jogar tipo os rapazes ali no Infood. Brincadeira. Yeah. No, ele já acontece, acontece, é? pá! Yeah. acontece, mas não era suposto, é, mano. Claro. Depois um gajo vai para ali para yeah. queimar mais pino, calorias. As vezes, não é se se não, eu... eu também sou Pino, sou Pino. Yeah. É. Eu vou para lá, somos para dois, correr. somos <risos> dois. dois <laughs> é, estamos <laughs> juntos. E numa disputa de bola estúpida, pumba, yeah. meninos caviolo. Yeah, por acaso não tive, não tive nenhuma lesão assim grave de passear operado Não tive. Okay. E graças a Deus. o <laughs> a oh, pergunta do Eric. Ah. Pauleta que há é jogador mais da nossa equipa Ah, jogador mais. <laughs> É o nosso brother Isaquiel Té. Isaquiel Té. É o jogador mais, ele é o gajo mais engraçado da nossa equipa. É. É o gajo que tem mais histórias. É o gajo. E o... é o mais novo. É o mais novo. Com mais histórias. Gr... Yeah. É o jogador mais. Ele é o faz tudo. Faz tudo. Aí ele vai ver isso, vai, vai ficar lixado comigo. Isso foi contra a Noruega, afinal. A sua estreia. Noruega? Yeah. Não, não não não, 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 não foi a Ucrânia. usar, foi contra a Noruega, eu falei. Não, ele, tá, ele. Diz ele que ele está fora dela. Foi na Ucrânia. Não, não. Não, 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 não sabe, não sabe. Tá, Vai dormir, o de... Foi na Ucrânia, estava a dormir. A Ucrânia, primeira vez. E, e ganharam. Foi... Ah? Ganharam? Uh, o primeiro jogo empatamos, o segundo jogo, ganhamos. Okay. Depois a Noruega foi quando fui. Já estava no Sporting, já tinha acabado a época. Fui convocado aí E joguei boi. E yeah. aí, aí posso, algo posso ler, né Foi a primeira pô, pô. o mesmo joguei. Não sei o é que é me deu o goleiro. Não, fui treinador. Spoleta. Joga como se estivesse no bairro. Joga a bola. Taticamente, aqui os outros não perguntam se o tático, mas querendo fazer tático, vai ser só mais um, pega a bola e desfruta. E aí, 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 estamos a um uma grande moral, yeah. né? Yeah, yeah, Banda moral. Yeah. E depois, desde aí, o yeah. divirtam-se, o divirtam -se. É, é Eu divirto quando diziam yeah. assim: Ó oh, rapazes, vamos para lá e divirtam-se por é ter o jogo. Eu para cá, a não disse isso, a gente <laughs> não jogava eu muito. sempre isso, tirava toda a pressão, tirava a pressão toda, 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 toda. era mesmo só. tipo o gajo, olha, pô, ele joga a bola, eu não vai mas é. eu taticamente, está aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui o João Matos está aqui o Eric, tá, eles, eles assim, que tão, yeah. assim, E tu pega a bola, não tu, tens medo. De... Tu jogas no bairro, os outros yeah. que fazem um o yeah. trabalho yeah. deles. <laughs> é. é, foi a cena que mais, que mais até hoje me disse que me tocou, né? foi isso que ele me disse: uh, Não te preocupes, com nada sem rares, estou caiu. logo essa moral, moral também, é. essa Claro, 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 então, claro. Ele joga a bola, né? sem assim, rares, não te preocupes, eu estou aqui, eu ouço mais culpas. É. Estás a ver? E querendo ou não. Claro, mesmo de... Claro, é. Mesmo que... Mesmo que, mesmo que o jogo até podia correr mal. Atenção, pode correr mal. Mas só essa confiança que ele te dá de... para jogar e desfrutar sem errares, -se, eu dou a cara... Dá-te logo muito mais é... liberdade e tira-te um então, peso Então, imagina, de sino, não é? fogo. Então, eu, neste europeu aqui, então... Ai, meu Deus. Ele disse mesmo assim, pô, oh. então, joga a bola, desfruta só. Não... Aqui perguntam-se, podes dar um toque de dança? Dizem que danças muito, é verdade? E, não. Quem disse? Quem falou? Le Grand, V. Ah, o Le Grand, no... o jovem Leopardo. O jovem Leopardo. Ah, ah, é é o parente, é o parente. Não vou dançar nada, diz o gajo. Mas, mas dás toques? Não, é... eu acho. Sou Ele é turista. Dei, dei um aro um aro uma vez. Hum. Virou viral. Ah, mano, fogo. Vale, Tens de, de ter cuidado, mano. Homem, baila ou não baila? Dança não, não dança era nada. Não dança? Não sei então, dançar. Então, yeah. Não, mas dentro de campo às vezes danças. Daquela forma que puxas para dentro. Sim, mas agora estou fora dela. É? É. fora dela. Mas o yeah, que é que perguntou aqui mais? Qual é a sensação de ganhar uma Champions? Pá, calculo que seja das melhores sensações do mundo. Claro, mano. fogo. Tu, tu é, uma, é uma coisa que eu também já falei. É uma, não temos. E como não, não tem noção. Mas. O, o Sporting já tive grandes equipas é e bom. nunca chegaram lá. Nunca chegaram perto. Nunca, não, já chegaram perto de ganhar, é. mas nunca ganharam. Eu cheguei, cheguei, foi o meu segundo ano ou terceiro ano no Sporting. Não, o segundo ano. Ganhei a Champions eu, E eles já tiveram equipas... Foi preciso mais é. fortes, estás a ver? E nunca conseguiram ganhar. E nós conseguimos ganhar. Estás a ver? E tipo caixa de fogo, meu. Ganhamos a Champions Parece que nem acredito. Não é, né? acredito. Yeah. Diga assim: foi ganhamos a Champions É uma cena que tipo, as equipas todas lutam para ganhar e a gente ganhou. É. Yeah. Mano, mas, deve ser uma sensação. É que tu estás a representar. O, é o Sporting, o, né? o Sporting no mais alto nível. E isso que eu estou mas, a entender. Ser... E depois quando tu ganhas estas competições, que são é competições que de internacionais, não né? yeah. interna... é? Internacionais, é de outros, pa... outros países, é internacionais, yeah, assim, né? Internacionais, yeah. uh, mano, e a gente conseguiu ganhar. É. Yeah. E que imagina, e teoricamente tinha havido um desinvestimento no plantel. Estás a ver? E a gente conseguiu ganhar, meu. E a gente, tipo, fuga, afinal nós somos mesmo bons. Yeah. Estás a ver? E é tipo, aquilo que ninguém. Tipo, às vezes as pessoas dizem, ah, eles não jogam nada, ou eles não vão. Vou chegar lá, não vão ganhar. Yeah. E nós ganhamos só com puts, Putch entre aspas. Sim, sí, sim. Sí. Por exemplo, o Ziki o passou. Eram dois eram dois puts que, teoricamente, no início da época não jogavam. E eles estiveram muito bem, na, por exemplo, na final. É. Yeah. Estás a ver? Fair. E entre outros que jogaram bué, a ver? mas estou a falar deles dois que são putos que têm, que têm uma autoconfiança muito grande. Estás a entender? Mas eu disse assim, fogo. Depois nós temos o nosso soldado, que é o Eric. O Eric. Também é outro fogo, outro lixado. Mesmo é é, é, é o nosso guerreiro, estás a ver? E depois é, é aquela cena que tipo puxam por ti, estás a entender? E o capitão, João Matos. Ah, João Matos é, é, Mato é, é aquela é a imagem do esporte, estás é, a ver? É. Porque Desde quase... é, nós temos uma equipa completa. Tem muito completo. Qua é qual qualquer jogador que entrasse estava preparado para jogar. E teoricamente, numa equipa, sabes que tem os jogadores que, os jogadores que o Mister aposta mais, ou né? yeah. confia mais. Mas só que todos os jogadores que entraram, entraram bem. Yeah. Nem que tens dois, três minutos, fazes o trabalho. Fazem a diferença, porque... fazem o trabalho deles, não é? Yeah. Yeah. É que ele disse mesmo não é, que não dizer, nesse caso, não na não palestra. Quer a diferença. Porque é isso mesmo. na palestra, é na palestra. Mesmo, ele diz mesmo. Ele diz assim: se cada um falhou o seu trabalho. Estamos mais perto de ganhar. Se cada um não precisa, não precisa. Se cada um fizer o seu trabalho, estamos mais perto de ganhar. Claro. Yeah. É, é pá, diz ok. Não tenho que inventar. Eu fazer aquilo que tenho para fazer e, e pá. E, e a união da equipa depois vem, vem ótima. Estás a ver? Yeah, yeah. E, e é uma cena que eu queria falar, ainda bem que estamos a falar da Champions, de ganhar a Champions. No um, nosso balneário, ao intervalo, estávamos na Período de gero contra o Barcelona. Nosso balneário era uma confusão. Que confusão que havia lá dentro. Que todos de cabeça já Todas cabeça mim, quente, foi... a discutirem um entre eles, estás a ver? Mano, o, uma cena que, tipo, que me toca também, que tipo de, as coisas que eu me lembro da. Foi o Eric. Eric chegou lá no balneário e disse assim. Uh... quê? Só quando estamos a ganhar que são uma equipa. Estás a ver? As verdadeiras equipas. Uma cena que se me arrepia até hoje, meu, juro-te. As, ver, as verdadeiras equipas vêm-se agora. E quando estás a ganhar quando estás a ganhar claro é tudo bonito estamos lá em cima as, as verdadeiras equipas vêm agora quando estamos a, a perder a, como é que a gente vai puxar o, a puxar a, a mão pelo outro estás a ver se eu errar se vais correr para mano o lugar disso começa a ser disse diz, diz, no balneário alto né e o pessoal tipo do nada parou estás a ver parou disse assim já yeah, é verdade malta vamos do nada o, o tipo virou a cabeça virou tipo toda a gente já yeah. yeah, malta vai dar vamos confiar vai dar vai dar Vai dar e que a gente chegou no final os ganhamos vê lá para mim foi uma, foi para mim foi uh, foi a cena chave do de temos ganho foi o um, um intervalo ganhou a motivação a dele é. yeah, e imagina o e o, o, o Dias não estava lá o dia dava nos sempre aqueles cinco minutos de para a gente tipo chegar relaxar estás a ver e depois que ele entra ele não estava lá o o gajo apertou apertou com a malta toda apertou com a malta toda e a malta tipo parou e yeah, a malta é verdade vamos ganhar yeah. estás a ver yeah. isso foi, para mim foi a cena que fez a diferença é uma cena que eu, até hoje uma cena que eu me lembro sempre sempre ganho, sempre que lembro que ganhamos a Champions lembro dessa cena oh... já fraguiço muita gente disse tipo nessa cena foi uma cena que fez a diferença yeah. olha vou pegar aqui numa numa pergunta do Jeff Soares uh, em é pregu... eu, eu que eu vi o que estava a falar falei de um bocado okay, yeah. eu agora perdi, espera aí em ele pergunta qual é que qual é que tu consideras que foi a fase mais importante da tua da tua carreira e vou pegar nesta pergunta e vou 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 reformular no sentido de qual é que tu achas que foi o ponto-chave para tu chegares onde chegaste? Se calhar o ponto mais importante da tua carreira ou onde deu a virada, não sei se foi quando foste à seleção ou quando foste para o Sporting. Yeah. Mas não, a minha não. pergunta é, não foi? Não foi. Quando chegou ao Sporting à seleção. Oi, então, então manda, então pronto, então é isso, vai. Diz é? qual é. Yeah, diz então. Foi. Foi no. Foi, estava no Portalvo. Saí do Portal para o Fundão. Ok. E a minha vida era todas as semanas que era à noite. <laughs> todos os dias se e assim à noite eram três, tínhamos três três que íamos sempre à noite cheguei a uma altura estava no estava nos depois ia dia para os jogos né estava nos jogos e tipo sentia comecei a sentir as pernas cansadas tipo e eu teoricamente era o nem melhor não gosto dele mas eu era o melhor jogador da equipa não gosto de falar isso mas era teoricamente o melhor jogador da equipa estava a jogar sentia as pernas não sentia, tipo, e nós estávamos ele está para não descer. estávamos nisso tipo começou as coisas começaram a correr mal ele está para não descer. e depois imagina e eu, eu tinha um feito lixado, imagina alguém errava, eu reclamava. Alguém reclamava, errava um passo, eu reclamava, reclamava. Chegou um treinador que chegou a meio da época. Disse-me assim, é o Kito, Kitó Freire. Ele chegou-me assim, Pauleta, o que é que tu ganhaste até hoje que estás a reclamar com os teus colegas? Mano, cheguei. Tipo, deu-me é. logo tipo, tipo um soco na cara. Pum. Cheguei-se assim, já yeah, não ganha nada. Então os colegas não ganharam nada. E, e porquê que estás a levantar? Estás sempre, imagina um gajo erra. Achas que alguém era de propósito? Eu disse assim: não, ninguém era de propósito, mas temos que estar mais concentrados, temos que dar mais, temos que ganhar. Eu disse: não, uh, com esta atitude que estás a ter. Estás a pressionar mais. Estás a, estás a piorar. metes os teus colegas coisas, os teus colegas ficam fodidos. Niga, acreditas que eu cheguei a casa? Pensei assim: ah, é verdade, meu. Pensei, quem sou eu, meu? O que que é. eu ganhei até hoje? Nunca ganhei nada. Que que, quem sou eu para estar a reclamar com os meus colegas? Mano, tipo, estava tipo, lá em cima, do nada vinha tipo, a vinha terra, estás a ver? Disse assim: niga, não ganhei mesmo nada, meu. Esse foi o ponto de virada da minha carreira. Também foi o ponto de virada da minha carreira, juro-te. Eu disse assim: Aia, meu, quem sou eu? Eu não sou ninguém. Meteste os pés na terra, Sim, né? Juro-te, é. tipo, Mas tipo, meti, comecei, tipo, imagina, eu começava a jogar, alguém errava, começava logo a apoiar. Bora, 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 bora rapaz, não, não faz é mal, muito, assim é. vai dar. Assim. O que acontece? Nessa altura, comecei a ser sempre. Comecei a ser sempre, assim, tipo, no início nadava, Mas depois comecei a sentir as pernas bem descalçadas. E após jogos jogos, não, não acertava um passo. Eu disse assim: Foi o que é que se passa, meu? O treinador, por exemplo, que era o melhor jogador, apostava sempre em mim, apostava sempre em mim, apostava sempre em mim. E não estava a conseguir, estás a ver? Ele chegou-me assim: Tipo, ele estava a rasca também, mas ele queria o lugar dele, queria, tipo, para manter o lugar dele. Eu disse: Poleta, já estava a escada de cheiro. Eu disse: Poleta, estou-me a cagar, reclama com toda a gente. Quero que sejas o Poleta de sempre. <risos> <risos> porque, porque antes de, antes de começar tipo, comecei a apoiar, comecei a baixar o rendimento. Ok. É, yeah. Estás a ver? Comecei a baixar o rendimento, boé o rendimento. Mano, eu cheguei o caso-me assim: Poleta, persisti. Não ralha. Eu sei dizer, assim, sali. Quero que sejas o poleta de tempo que os gajos. Porque os gajos tipo, era o melhor jogador. Yeah. Jogava, tipo, tava, era o que fazia a diferença, não é? Yeah, yeah, yeah. Olha, cama com toda a gente. <laughs> até comigo. Até comigo. <laughs> mas, Manda para caralho. Eu chego a assim, ser já não vou fazer mais isso. Nunca mais vou fazer isso. a ah, disseste-lhe que não ias voltar a essa. A... Eu vou voltar a esse também, mas não consigo. So. Porque é uma realidade. Tipo, depois de dizer é verdade, não sou ninguém, meu. O que é que eu sou mais que tu tens que reclamar contigo se me enganes um passo? Estás a entender? É, é, é. Exemplo, não gosto de teste de perder, mas é assim, estás a ver? E depois o que acontece comecei a sair, tipo, comecei depois deixei de sair de Leiria, é isso. Não, tenho que parar de ir. Comecei a recuperar procurei assim, não, tem que ser de Lisboa. Foi, para mim foi o ponto de viragem foi esse. Tipo, tem que, tenho que sair de Lisboa. De ser Lisboa. Tem que de Lisboa, não vou chegar nem ao Benfica nem ao é Sporting. foi na altura que surgiu uma proposta do Fundão. Fui para o Fundão. Fiquei dois anos. E depois que ao é Sporting. É. Mas também antes que ao Sporting eu disse assim, se não for para o Sporting vou para fora. Pá, toma deixar, vou para fora é o sonho que toda a gente tem. Se alguém disser que não quer chegar ao Benfica nem ao Sporting, está a mentir. Estás a ver? Em todos os jogadores têm essa. Depois chega uma idade, já não, não tem, não tem já essa mais. Tipo, ok, já tem 30 anos, já tem 30 e tal, ah, já não vou chegar lá mais. É tem lá Puts, que vem embora. Cheguei, tinha 25, acho. Cheguei assim: tenho que. tenho que sair de Lisboa. O que é que aconteceu? Eu saí de Lisboa, fui para o fundão, pá, fiz dois, fiz dois anos bons, depois ia sair para fora, do nada, o meu empresário: olha, o Sporting está interessado em ti. Eu e A sério, aquilo aconteceu, a sério. Ok, então vou para o suporte. Se não, tinha ido para fora. Mas uh, até a data estava muito. O meu um ponto de viragem foi esse ministro aí que me disse mesmo assim: quinto és, não és ninguém. Não ganhaste nada que estás a reclamar com os teus colegas. Foi aquele puxão de orelhas que te fez. Foi... Mesmo descer a terra. Yeah, de a terra é, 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 ai meu Deus, é verdade, meu. Deus. Não sou ninguém, meu, não sou ninguém. Tipo, estou a reclamar por com ele porquê? Depois, tipo, tentei mudar, mudei, né? Por ele disse quando ele gostava de mim. Disse, já, não não conseguiste, de conseguiste, total, já não conseguiste reclamar, não consigo. É. Mas é bem engraçado o que tu disseste, porque é, sei lá, nos últimos tempos, ouvi algumas pessoas a dizerem, a dizerem isso: que sair de Lisboa é, é, é nem é uma opção, é quase uma obrigatoriedade para eles conseguirem é para focares, mano. Para focar. É, é porque focas. Eu já ouvi, a, a, a última vez estivemos lá naquele festival, lembras-te no festival? Uh, ah, aquela, não não, não tem nada a ver com o futebol, mas ela estava é. tipo: ah, eu tenho em Lisboa, eu, tava, eu, eu sabia que se continuasse em Lisboa. O meu caminho ia é dar merda. É, é. Eu tive que sair de Lisboa. Não, é verdade. Porque Lisboa é. parece que atrai boas energias negativas. É mas que, mas que, que, mas. que acontece, mas, é, é, é é mas nem é uma realidade. Por exemplo, tu, tu és um gajo focado. Podes estar em Lisboa, podes estar onde que seja. É. Vais estar sempre focado, não é? Agora, se és um gajo mais distraído. Mais distraído, por exemplo, mais distraído. E que te deixas de levar por outros e caminhos, pô, né? Eu não deixo-me levar por outros caminhos. Eu fui um gajo focado, nunca fiz porcaria. Okay. para aquelas mesmo. Mas tipo. É um, mas sempre, sempre gostei de jogar. Mas também, por exemplo, nesse tempo também trabalhava na telepisa. Yeah, era isso que eu ia te falar agora. É. Yeah. Porque eu, por exemplo, o, o meu tipo, o meu coisa do Sporting é tipo, da telepisa para yeah. tá yeah. yeah, yeah, yeah. então, o mundo. Da telepisa para o mundo. Da telepisa para o mundo, mas é a cena que eu estava, tipo, trabalhava, saí do trabalho às 2 da manhã, né? E, uh, ia... ia sair. Depois imagina, só que depois imagina, só até na volta da noite. Às vezes imagina, às vezes a gente trabalhava um meio dia na telepisa, né? Trabalhava meio dia, até meio dia às 3. Ok, dá para dá para descansar. Mas trabalhavas tipo no, no posto ou andavas a entregar? A entregar, de moto. A entregar na moto. Eu, o um capacetinho, é. vamos embora. E aí, assim que era a minha vida. Era tipo, ia yeah, há todos os dias. Hoje em dia, corres mais que a moto da Telepisa. Ah pá. São cinquentinhas, é? Yeah. É, Era a minha moto, é cinquenta, corres mais que cinquenta. É. <laughs> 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 Máquina de guerra. É, é. Muito bom. Deixa eu ver se aqui mais perguntas. Tem é mais perguntas, Não, não há pergunta. Da Telepisa para o mundo. Yeah, vem uns ah, dois eu tô, eu tô, eu tô vamos galera. fazer bullying nesses dois <risos> <risos> olha o, o Osvaldo não mas eles são estrelas hein? Yeah. Osvaldo F Moreno yeah. pergunta o que os caveiras significam para ti Ei, eu sou meus são sou irmãos irmãos mas eu o que, é. Que, é que são os caveiras, caveiras é. é o nosso grupo de equipa que a gente criou ok para a gente ir aos torneios de verão né 24 horas e a gente yeah, começamos a ganhar era o nome que fazer davam a equipa é isso yeah, o nosso okay. nome era, caveiras. Caveiras. era o nome da equipa caveiras estás a ver e nós já éramos, uh, são meus irmãos. São meus irmãos que eu, tipo, que eu, que eu antes de chegar à fama, já uhum. eram meus amigos, estás a ver? Mas são meus irmãos. E continuam, e mantiveram-se? E Vou continuar sendo meus, meus irmãos. Podemos, tipo, irmão não quer dizer que tenhas que falar com ele todos os dias. O Osvaldo é prova disso. Eu dou muito bem com ele, ok? É o meu, é meu irmão, estás a ver? Mas é a é prova disso. Tipo, o teu irmão não tens que falar com ele todos os dias. Claro Mas quando não. vês ele ou falas com ele, diz, ah, tu sentes aquela cena, né? ele é meu brother yeah. mesmo. Yeah. Yeah. É, é, é. Yeah. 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 E aí, assim, a gente, desde o Caveiras que A gente joga nos torneios juntos e a gente pá, espero que a gente continue sempre a ser irmãos até que, até que <laughs> é. Agora fizeste-me lembrar de uma cena, uma memória boa antiga dos torneios. Uh, nós, no, no, quando eu jogava alguém, além de nós termos o nosso campeonato normal, depois também havia esses torneios, torneios de verão, tipo, estás a ver, torneios tipo, de 3 para 3 e não sei o quê. E, e o pessoal inscrevia-se e, um, <laughs> e uma cena que nós fazíamos, combinávamos mesmo entre equipas, que era tudo pessoal ah. amigo, que era do género pá, a nossa equipa vai se chamar os outros tipo a nossa equipa chamamos os outros e vocês deem à vossa equipa o nome uh, aqueles então tipo a cena era tipo o bacar dizia uns... os outros contra aqueles e quem vai jogar são os outros contra aqueles lembrar brothers é fixe, e... e damos ficha. E ainda hoje damos bem estamos, estamos bem estás a ver yeah. Pai, é é é é somos um grupo. é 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 quando a gente fala, a gente diz... Mas algum ah, de nós também seguiu o caminho de, de jogador? Todos jogam. Todos jogam? Quase todos jogam. Ok. Quase um ou outro pode não jogar, okay. mas... Uh, a por maioria. Exemplo, era um, por exemplo, a nossa equipe era forte porque todos jogávamos. Yeah. Estás a ver? É. Então, todos federais, futebol Joga na segunda se divisão normal. ou na primeira, estás a ver? Ok. E é por isso que a gente também... A gente juntava-se no verão e jogávamos. Então e depois de, de jogar o que... É que... Tensionas fazer? quer seguir uma, uma vida uh, ligada ao desporto? Yeah, queres. Eu gostava queres... de fazer desporto, mas eu gostava de também de. Investi investir. É. Yeah. pá, um não pode. tem que, que pensar já. concordo. Uh -huh, uh -huh. Investir já. apesar pensar uh, no longo prazo. no longo prazo, isso mesmo. Yeah, tá Porque imagina. Um gajo foi contar agora só com o que tens. Vives bem, estás a ver? Pois, é. Mas... Mas não sabes o dia da manhã. O e... da manhã, yeah. ver. Na verdade, tu sabes porque vais sabes vais jogar o resto da vida. porque é não é, claro, é uma, uma carreira curta, mas... Yeah, um, é um prazo. No um máximo dos máximos, chegas aos 40 e já nem te mexes. E yeah, é. já estás tudo arrebentado. Qual o é um jogador mais... No futsal? É, não, mas, no, não no, no, no Sporting. Qual é o um jogador mais caro? Mais, car? uh, uh, mais velho? Acho que é o Cavinato. Cavinato, é capaz de dizer. 38. 38? 36, 38. Porra. É. O oh, Ronaldo tem 38 Mas o Ronaldo, é 38. Mas o Ronaldo é E é o gajo que mais corre na equipa Mas o Ronaldo não corre muito Segundo vocês, portanto não Sim, sim, Não, achas não, que eu não corre muito? Não Não, corre muito Sprint Não, sprint Não, é, é, rápido, rápido, é rápido É rápido no jogo ah, Claro que não, mano Por exemplo, mas, por exemplo no futsal tens que correr, né? No futsal o o é mais velho da equipa É o que corre mais É o que corre mais? Já yeah. é, é, é sprint Sprint, eu sou mais rápido, né? Mas tipo A nível de quilometragem Sim A nível de Para frente, para trás, para frente, para trás É o mais rápido da equipa, és tu? Já, acho que sim Desafio é? Yeah, 50 metros, eu e? sei que eu ganho. Ah, é? Eu vim sei lá. que eu ganho, mano. Ah, vamos lá. É sério mesmo? Mano, ganhei o pardo já, ganhei contra um Ferrari. Não, mas é, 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 é és que és vindo para apostar mesmo? Não, achas que ganhas mesmo? Eu sou o quê? Não, se sprint. Almoço. Contra mim ganhas. Podemos almoçar não, uma moça, uma moça. o música. Foi isso que falamos. Fomos correr, eu ia na praia, eu gastei com o meu atrás. O quê? Quando é que isso foi? Quando é que isso mano, foi? Não, tênia, não, não brinca comigo, na mano. Tênia, ah, verdade, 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 verdade. O quê? Nunca na vida, mano. Nunca, não, na vida. nunca na vida. Não, tu ganhas mesmo, maluco, mano. Não, não ganha. De juro, aqui em Portugal. Então, mas queres apostar? A gente grava isso e depois publicamos. Ih, mas vou... Não, Ih, tá cagado. não, não, não. Calma, calma, calma. Deixa-me uma semana. Não, eu estou ah, aleijado, eu, aleijado também. Eu estou aleijado também. Então, Tu aleijado e o normal. Não. Aí. Ah. É de fuder já, assim que não gosto. Não, não, não corro. Co, estás fudido. Está-se bem. <laughs> Vais ver? Está fixe, está fixe, está fixe. Bem, tens aí... Negão, tens alguma pergunta tu, Negão? Tu ainda hoje não falaste, meu. Eu vou apostar. Sim. O Almoço, tá? tá gravado. Tá vou apostar um almoço. Mas o almoço o quê? Um... Um... Ah, uma sim, churrascada. É, é, é. Sim, pode ser uma churrascada. Uma churrascada. churrascada não... é barato, mano. Tá bem, mas -se bem. Eu também vou, atenção. <risos> não <risos> não <risos> quem vai pagar a ele. Claro, que. Não são os dois. É adversário, se quiseres correr também. Não, eu vou não. perder, cara. Se calhar até te ganho, caralho. És maluco, mano. Não, não <laughs> se tu tens tu... noção. Velocidade <laughs> do som, esquece. E estás com uma moral? tudo. Tu. Bem, estás com uma moral. Está-se <laughs> bem, então vamos apostar. Depois vejo. Não, já está, já está. Já está tá. já apostado. É. Depois a gente é, combina é isso e gravamos. É, é, é. E metemos na, na história, metemos aí um vídeo disso. Está-se bem. E depois gravamos nós a pitar à pala dele. está-se claro. bem Ah, vai eu, vai, eu não vou perder. Não vou perder, mano. Isso vais, isso vais, vais não vou perder. E quem é que Ah, não, tu sabes dançar e acho que é O poeta não diz que não dança. eu também desafiar para uma dancinha aí. Ah, não, não, ele, ele, ah. ele também é também que dança também. Não, não, não. Eu ele, ele dança assim, eu, ele, ele a mortal. Ele foi na, na piscina e mortal. Disse: ah, o gajo é, já viu que ele é. É maluco o gajo. Não, o gajo é tímido. Então estás feliz. Uh, uh, o que é que há uh, uh, mais de perguntas aí no YouTube? Não há perguntas. <laughs> O Yuri Mendonça disse que metias três calças para ir trabalhar? Hum, metia mesmo. Aí, <laughs> a ah, yeah, Yuri Mendonça é meu puto, é meu puto. É? Foi, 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 foi. Ah, yeah, metia mesmo. Foi, era frio pá. Eu trabalhava Caramba. das 11 da noite às 2 da manhã. Andar de moto, sim. O... Porra, sempre e... entregar para. Yeah, uma... Eu nunca foste assaltado. Boé da vez. A sério? Eu que é boia da vez. A sério. Yeah. Não, mas não era bem assaltado, nem? Né? Não, cheguei tô... a um ponto que é do tipo, ah, rapaz, está-se bem, vá só, vamos pintar mas... todos. Não, mas nunca, nunca me fizeram nada. Claro, é isso, não é bem assaltado. Não. Mas há os colegas meus que já fizeram, há colegas meus já chegaram lá tipo. inchados na tipo, porrada mesmo. A sério? Yeah. Não é coisa, mas por acaso a mim nunca me, me tirou. Me apontaram facas, já. Yeah. Mas estás a falar com a cola tele Te telepizza, é, ah, tirando isso não. Não, apontar casa. a faca era para cortar a pizza, que às vezes vocês esquecem de cortar. <laughs> Minha amiga, assim. Mano, estás <laughs> a brincar aqui. Okay. Apontaram uma faca e eu disse. Calma, a, a pisa pizza está me... onde? Está ali Leva-te. Foda-se, pá. Não óbvio, mano. Foda-se uma faca aposta a ti. Vais contar a correr contra mim. Imagina, me meteram num beco sem saída. Nem dava para fugir nem nada. Já chegaram, correram todos atrás de mim. É, a pizza está onde? a pizza está onde Está ali. <risos> <risos> Tudo cagado. Só foram lá e apanhar apanharam. Onde é que havia estar na pisa também? É. É, é por não, porque mão. teoricamente a gente tem que levar a pisa na mão. Para, para ah, não estavas tá, na moto? Estava assim, deixando na, na moto ah. e fui tocar no desenho. Assim, comecei a achar estranho. A achar estranho, mas também os gajos da, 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 da Lipida foram, foram macacos. Vieram e disseram, ah, é novo, vou-lhe mandar lá, viram que é bem que se e assim, depois disseram assim: acho que esse pedido é, é como é que se é diz? supostamente assalto. Eles avisaram-te? Não, não me avisaram não, tipo, ah. falaram entre eles. Só que eu cheguei lá e disseram, olha, tem aqui um pedido para ti, leva. Cheguei, eu, tipo, não sabia, disseram, mostraram que era novo, né? não sabia nem o é que era. cavaleiro, não sei se sabes. É, é, sim, sim, sim. Perto de Casal de São José. É, é, é. Fui lá, Normal. mandaram um ver a saída, como se imagina o que acontecia. Tipo, perdi-me, ao meio do caminho perdi-me, não é? Não sabia, como tinha GPS. E só, mas, andava uma beca, parava para ver o GPS. Só que depois o GPS manda para um backsense tu não sabes, tu chega e vais. E aí, eu fui. Quando? Deixei lá a moto, como dizer, ei, backsense. Eu Fiquei assim: olha para o lado, saí da moto, deixei lá pisar a moto. Deixei a moto a tra trabalhar, né? Se o rapaz vier, pega a moto, gajo. <laughs> Fiquei lá, toquei, toquei. Ninguém. sabe? Toquei mais uma vez, a mulher chegou lá assim: ah, assim, oh, eu fiz um pedido de vida. Ela disse assim: não! <laughs> eu disse assim: já fui. Ah, Ná, ela disse, não, estou ela disse não. Estou assim: não! Só senti assim: gajo com faca, o cara assim. Ei, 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 aí, e a, pida, a pida. Sim, calma, só uma pida. Mas só que, rapaz, tento rapaz, rapaz, so... de intimidar. Yeah. Porque yeah. não te fazer nada, mas tipo, intimidam-te. claro, yeah. é well, yeah, para nem para é para é. tu não dar-te claro. de... claro. yeah, Também não ia dar forte, não pagas, Se, não... Se fosse dizer isso do meu bolso, é uma coisa, mas não sai do meu bolso, sai. Yeah. Ah, -me. Tranquilo, yeah. pode, pode levar pode levar. É, mas eu fui algumas vezes, aqui na tapada, tapada. fui vezes. <laughs> Então, quem chama a própria, a própria pizza até foram eles. Então, é isso. Sim, eles é é, não é, não chamam. Só que, imagina, pizza. só que chega vai, uma altura que Está Estás grande. Está bem, mas é é de ter três pizza. três familiares, <laughs> dois chumos, 10 pães de alho. A Isso é salto. Que já sabem. Claro, tipo, quando tipo, é para uma zona, tipo, que tu já sabes. É, sabe, que, é, sim, já, sim, já sabes já que... sabes que... quando dizia uma e Mas vocês, vocês não, não se negam, negam a ir, a... tipo, ah? é, não, não, pode, é, pode, não né? se negava a ir, a televisão. Correu o é. risco. É não, tipo, não, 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 por exemplo, que sabemos, é. Que é. sabemos que é salto. Ah, ok, ok, o que faz? Ok, não apontam nada, deixa lá, desliga o telefone e tipo. Ah, pronto, ok, então. Não fazem nada. Ok, ok. Mas por exemplo, mas ela olha, essa pessoa costuma pedir. Ok, se ver um registro. Mas há pessoas que pedem e depois o outro pessoal assalta. Pois é, isso, yeah. é. Isso, yeah. Depois, ok. Há zonas que não entram. Por exemplo, na minha rua não entram. Porque era uma zona de assaltos. De okay. assaltos de pisa só. Yeah. Não entram. Estás a ver? Hoje em dia já há tipo. Hoje em dia não sei se entram, né? Mas antes não entravam. Yeah. Por exemplo, eu não podia. ir. Eu ia à casa às vezes, né? Porque era de lá. Uh -huh. Mas se não fosse. Uh, se não fosse lá, não podia entrar. Mas se vocês soubessem que eu estava lá, podia ser despedido. E às vezes ia à casa buscar tipo alguma coisa, estás a ver? Esqueci alguma coisa, metia lá o cabo, ia lá a casa rápido. Mas uma me apanhar, se podia ser despedido. Yeah. Oh. É, não, não é, mas pá, para mim foi como eu digo, é... para quem trabalha à noite e nesses trabalhos é duro. E não sabes muito, não. Foca -grana, estás a ver? E depois é, pá, arriscas a tua vida. E arriscas a vida. Imagina, arrisca, é. imagina, do teu exemplo, sempre vá 300 paus, que é 3 horas que fazes, né? 300 paus, e depois imagina, levas, ainda levas nos cornos. Pô, já não compensa, é? não compensa, não compensa nada. 300 mano. paus para levar uns cornos não compensa. É? De uma pizza. Sim. Yeah. E não, assim não dá. Yeah, mas o que interessa é que foi da Telepisa para o mundo, yeah. não posso esquecer ah, esquecer disso. Hoje em claro, nunca. Foda-se. Yeah. É o português hoje em dia, imagina se, se puder. Como é que é esta Telepisa sim. Ah, Só se for assim, Telepisa e depois o slogan deles, que nem sei qual é que é o slogan Qual deles. é o. Ya. Yeah. Pequenos. Uma <laughs> partilha. For assim, né? faço. É? é. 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 Há Há pequenos momentos, grandes partilhas. É isso, uma cena. Isso é isto? É, Acho é, que é não sei, mas da Acho que a Telepisa podia patrocinar isto. Por acaso. Eu estou cheio da fome. Eu dou a na pizza. Não marchavas agora uma pizzazinha. Foi uma cena fixe. Era uma marca que podia patrocinar isto facilmente. Aliás, é melhor Mirror pode patrocinar. É a melhor marca de pizza que eu conheço. O que isso? Pode patrocinar. Ah, pizza a gente já mais comer. O Serro Morso é que vai patrocinar a cena. É pessoal, estão a ouvir, não é? Vamos lá tratar disso. Curtiste, mano? Foi fixe? Curtiste a cena? Curtiste a entrevista? Do quê? Do Neco. Não estou aí. Não vi espera aí Fala tu, mano. Ele não tem microfone, ele não tem microfone. Grita. Ele é. perguntou No isso, ou no. no... Ah, está aqui, no... já vi, já vi. O Neck perguntou: refere três nomes de rapazes da zona que consideras muito cracos e que podiam ter dado jogadores. De futsal ou de futebol? Uh, a pergunta é esta. Deve ser no geral, deve ser no O Neck quer que digas o nome dele. Ele quer ele é mesmo um exemplo. O Neck podia ter dado jogador? Mas yeah. yeah. era bom, pá! Yeah, yeah, yeah. O Neck era bom! O Neck não sei o que lhe deu. Que do nada deixou. Mas ele também está num bom caminho, está na música. É, é, é. Eu é. Bem. A música dele Vai dar certo, vai dar certo. Não, é, é, vai dar certo. É. A música certo. é cortar cabelo, ele, ele é safa-se. É. Não, cortar cabelo, ele já disse que vai deixar de ter tempo para me cortar o cabelo. Isso é que era, isso mano. Que isso é que era mesmo. Mas já, pá, três gajos na zona, pá. sabes que nas zonas né? Vou-te responder, mas nas zonas tem muitos craques. Muito, muito, muitos craques. Estás a ver? Uhum. Só que imagina, e por assim dizer, pá, são, são gajos que jogam, mas tá, ali, para mim podiam chegar mesmo patamares mesmo de excelência mesmo. Para mim, olha, né, posso falar do neco Posso falar de quem? Para o Clayton, também gostava muito do Clayton. O Clayton. Tenho boés meu. Tenho o Gilson. O que é que tu achas que diferenciou o teu trajeto do deles? Porque é que tu conseguiste e eles não conseguiram? Não, o que é que... Eu... Qual é que achas que foi a... Não. Pá, também às muitas vezes também não é só, nem é só o trabalho também. Também tem-se oportunidades, sorte, né? Oportunidade, sorte. Yeah. ok. Estás a ver? O, primeiro, o Gilson era um gajo que estava no Benfica. O Gilson no Cubiças? Yeah. Uhum. Yeah. É, joga a bola, está a ver? Mas ele era um gajo que... Ele Yuri, Yuri, e é, o Uri Kelly. <coughs> Ai, tu. Eu chamo ele de Yuri Kelly, mas é, chamam Yuri oh, Uri e Gomes. E o Iaí é esse mesmo. sei. um gajo que, para mim... Podiam ter atingido... Podiam ter atingido tipo patamar de excelência mesmo. Eram dois craques. Jogavam bola. O Neco também era bom, muito bom jogador Era por exemplo. Uh, pá, se calhar foi situação de, tipo, de não sei se foi companhias ou não, mas estás okay, a ver? Estou yeah, okay. a falar de Gilson, Gilson e do Yuri que jogam bola, estás a ver? Sim, yeah. sim, sim. Mas podiam estar num patamar de silêncio, estás a ver? Mas tipo, pá, também acho que é sorte também. Ok. Yeah, no no não, mas eu acredito que a sorte também se conquista, sabes? Não, é o trabalho. Yeah. O trabalho conta bué, né? não yeah. é? isso, yeah. O trabalho conta bué a, mas... a sorte é um conjunto mas de. A sorte, de mas a sorte, imagina, às vezes a sorte também conta bué mas porque é um conjunto um de que fazem Eu não sorte, vou te falar, tá? não, vou, não vou falar nomes. OK. Não vou falar nomes porque é um gajo que é um, Cheguei com ele. Qual, okay, okay, tranquilo? É um gajo que tipo era o nosso melhor jogador da equipa, estás a ver? nosso melhor jogador da equipa. E disse-me como é que ele não chega ao Benfica nem ao Sporting. Estás a ver? E eu tipo, e eu consegui chegar. Ele estava na mesma equipa. Ele era o cara, mas eu consegui chegar. E tipo, e hoje em dia muita muitas vezes a gente pergunta a nós próprios como é que ele não chega ao Sporting Benfica? Mas ele ainda joga? É é joga, joga, ainda joga, joga, é craque. Okay. É ele é mesmo fora de série. É okay. um de mágico. Okay. Mágico, estás a ver? Não quer falar números porque. Tranquilo, é... tranquilo, tranquilo. Mas se calhar é porque não era tão empenhado no treino, se calhar é porque. Bué. Trabalha boi. Tem tudo? Tudo. E vocês questionam-se porque é que ele não, não chega eu, lá? Eu questiono. É. E vocês, como jogadores, já estando nesses clubes, vocês próprios não podem dar tipo. Exemplo, o treinador muitas vezes pergunta. Mas, o treinador yeah. chega a ti e pergunta assim: o que é que tu achas deste jogador? Não, mas próprios vocês chegarem a dizer assim, oh, os olhas, não sei como é que funciona, ou o próprio. Não, é, o treinador é que mais é, tem empresários, né? Mas uh -huh. é mais o por exemplo, os jogadores em Portugal é mais o treinador que vê, que diz, olha, estou interessado neste jogador, estás a ver? Ok. Pergunta-vos que... a opinião. Yeah, e a opinião? Por exemplo, os jogadores que já jogamos contra, com eles, estás a ver? É. Chegam a dizer assim, tipo, mas, mas também tu, tu também imagina, nós por iniciativa própria nunca vamos chegar ao treinador, Treinador, porque não vais ficar jogador. Pois é, porque é a concorrência no que, fundo. Não, não é a concorrência, <laughs> é que, tipo quem manda ele. Tipo, nós temos que fazer aquilo que ele manda sim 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 mas podia quiser... haver uma sugestão tipo modo ou sugestão a sugestão quase ninguém dá não dá tipo não dá por exemplo já por exemplo, já ouve, já, ouve, já já aconteceu isso mas gaste tipo eu por exemplo eu não eu não faço isso sabe tipo para mim agora por exemplo se só tivermos amigos comigo eu fico contente yeah, yeah, yeah. Estás a ver mas já ouvi isso os jogadores imagina os jogadores chegam lá no no treino dizem assim o treinador ah, treinador porque não vais ficar jogador mas são jogadores com com peso yeah. sim já tem uma uma, um uma, uma moralzinho yeah. yeah. o que aconteceu o jogador primeiro porque não vais ficar jogador ah, tipo E depois o treinador diz: Ah, ok, olha, ele é bom jogador para pa aqui. Estás a ver? E depois falam, falam, e chegam ao acordo. Mas, tipo, eu, por iniciativa própria, assim, não tipo não dou, estás a ver? Ok. Ou imagina, ou falar muito com o treinador, tipo, fala o treinador: Ah, não, falou isto ou aquilo, depois imagina, as coisas correram mal, eles dizem: Então, isto, disseste isto. Já yeah, tá vai-te apontar, é. Yeah, yeah. tipo, então, mas evito, se que ele era bom, agora. Já, yeah, estás a entender? Yeah. vocês têm tipo, a ligação, fora de lá? Uma ligação próxima, fora de, de, nível, de nível sem ser profissional. Com o treinador, o jogador, o treinador já... e com o resto dos jogadores. Ah, os jogadores dá mais jogadores temos, Mas as vamos almoçar fora. E, tipo, e, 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 não, e eu, por exemplo, te falei no meu caso, né? eu costumava vir a almoçar com um gajo do Benfica Okay. Ai, sabia é tipo, tipo, nós todos, a rivalidade que sim, é mais entre os adeptos. No futebol isso não acontece. Não, não, não. Não, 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 é não, não, não até pode acontece, acontecer, mas não, não pode não. ser. não Se calhar acontece, não sabes. Só não é divulgado. É isso, é. é. Por por exemplo, mas tipo, pode acontecer? Epá, eu fui como tipo, dentro de campo é uma coisa, tenho que defender o. Claro, claro, claro. Tenho que defender o esporte, né? Claro, sempre. Mas fora daquilo, tenho amigos. Claro, é isso, é, claro. Estás a ver? Sim. Temos, por exemplo, temos um restaurante do bebê. Sim, sim, sim. Mas lá comer muitas vezes. Dizem-me, olha, bora almoçar lá. A ver, ajudamos o bebê é, é? isso é bem bonito man, isso é bem bonito ajudamos tipo isso é bonito. que ele tem o trabalho dele a gente ajuda lá a ele e a gente e a gente vai lá conversando eu acho isso bem bonito e acho bem bonito partilhares isso tipo partilhar dizer o que acontece é. eu acho não. isso bem importante mas acho não isso bem mas, importante. Mas, mas é, tipo, imagina por exemplo mas eu posso ser criticado uh, de, de irritar tá, entende mano poder podes, mas mas tem muito mais valor a vossa ação e uh, isso claro. que vocês fazem tem muito mais valor do que chegar Porque, aqui um gajo e dizer yeah. tipo oh, não deves fazer isso aqui mas, claro não, que, não, é, não é, é, meu é meu amigo exato tipo eu nunca de falar com alguém porque a pessoa diz, ou fala mal de ti, por exemplo, exemplo ele fala mal de ti, ah, não fala com ele porque ele é isto. Yeah, não yeah, yeah. Claro, claro. Tu nunca me fizeste, nada porque eu vou deixar de falar contigo? Exatamente. Estás a ver? E eu, por exemplo, nós, nós na seleção, né? que teoricamente vai os gajos de Figa Sporting. Claro. E a gente Vocês têm que ligação. Se dar bem, mano. E tem tem te a ligação bem. lá. Estás a ver? O que é que acontece? Fora de lá a gente vai lançar. Yeah. Tem pessoas que ficam chateadas, né Mas eu digo, não, mas é meu amigo. Claro. Estás a ver? É meu amigo, Ou imagina, eu vou de férias, vou de férias com ele, não tem mal nenhum. Claro, claro. Desde claro, que claro. depois, dentro do campo, a gente respeite a instituição que estamos a representar. Estás tá a entender? Isso para mim fora de, fora de campo é outra coisa. Sim, porque os fanáticos do clube devem não, odiar claro. isso. Claro. Que, aquele gajo está a mostrar com um gajo do Benfica. Só que eu acho que tem. É acho que acho assim que tem que respeitar malucos. Fanáticos, imagina, por exemplo, eu posso estar na rua, posso imaginar? Eu sou uma pessoa que vou a todo lado. Vou a todo lado, na boa. Mas posso imaginar? posso apanhar um fanático do Benfica e chegar a me dar uma. Dar-me um soco ou. Sim, sim, só, sim, digo, mano, só, sim. Porque, só porque tu és do esporte. Yeah. Só porque tu jogas do esporte. Yeah. pode nem ser, estás é a ver? É por isso que quando eu jogo contra o contra o Benfica, né? Nesse caso, tento sempre, imaginar não hora já confusão, tipo, faço o meu trabalho. Estás a ver? Jogo duro, jogo igual, do, se tiver do pau, né? Mas tipo, tento sempre respeitar as pessoas que estão à volta. Sim, pode sim. Chamam-me um boeda nomes, né? Que é normal. E, mano, no derby, mano. cham um boeda nomes. Já viste como que os gajos do esporte nem chamam o nome dos gajos do Benfica né? Eu não aguentava, mano. É lixado, né? A mãe do jacaré é o. Uma... Mano, tipo, a chamar no mal Mas, tipo, isso é uma cena mau. Mano, isso é bem mau. Eu eu, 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 gás, eu, gás, eu discordar. O gajo lidou Eu vou discordar. Um pavilhão todo a dizer que a tua mãe é puta. Imagina. Mano, Não, falar, imagina. Falar disso aqui, Não. Como... <laughs> Não, imagina. Moralmente e até eticamente é, é incorreto. Mas eu acho que dá... Dá uma. Por acaso o gajo reagiu bem também, o eu... yeah. gajo até dá dançava, tipo, o gajo é um... até brincava a assim, cancelar. Eu acho que dá uma, é... uma energia. Não, mas imagina de quê? 5 mil pessoas todas. Não, sim. sim. uma put... Chega é, é, ali a um ponto, é, é, um é, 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 é duro. É, é, é duro, mas eu acho que eu faz. Às vezes estou lá a seguir no jogo, estou fora, vou fazer um passo. Diz, Pauleto, tens isto, tens aquilo, tipo, chama o nome, estás a ver? O que acontece? Dizem assim, não respondes, sabes porquê? Porque hoje respondes, amanhã não te lembras da cara da pessoa. Sim, claro, é. Mas a pessoa sempre vais-te lembrar da tua cara. Mas quando tu ouves isso não te dá uma garra maior, eu curti e um nome e dá-me mais vontade de ser. Dá mais vontade, por isso é que eu acho isso não deve parar, porque se tiverem todos escalados, Chip. Mas tem pessoas que tremem, sabes? Tipo, apoiar isso. Tem pessoas que tremem. Ah, que tremem. Mexem com o teu psicológico, estás a entender? Tá bem, mas mas são jogadores de alto calibre e têm que estar habituados, mano. É o que é. Mas nem todas as pessoas têm o psicológico igual. Claro, mas a tem que ser trabalhado. De... diz assim, ah, não, ah, eu jogo no Sporting tem que, que estar preparado, está preparado. nunca sabes o que é que vai. Por exemplo, vou dar um exemplo. Vou dar, Tipo o Darwin. Dizem que é um gajo de cabeça muito fraco. Estás a entender? Uh -huh. Tipo, dizem que qualquer cena, imagina, pôr as redes sociais. Estás a entender? Por causa da pressão porque? e toda a com... é. nem todos nem todas as pessoas te recebem, te percebem da mesma maneira. Claro, sim, sim, exemplo, sim. a ali sim. dá mais motivação, né? A outros que pode acabar com a pessoa. Sim, sim, claro. Sim. E tu dizes isso porque estás de fora. Agora estás lá no, tá, no meio. É chato. Olha a hora para a campanha. Sim, bom. eu nunca. Olha, okay, não... é o ministério que encosta. Sim, é? sim, sim. Não, mas imagina, tu claro... lá. Em, em, em escalas completamente diferentes mas enquanto eu joguei também em, em pavilhão Mano, que, completamente foi, que, que não, a com... A ver, com o teu tio não, não, claro não, com claro. os amigos não, não, não não, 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 fui, não fui estrela, nunca fui à seleção ah, por exemplo mas nós tínhamos jogos, que eram um derby estás a ver, eu não teria que ser necessariamente contra o Sporting ou contra o Benfica Uh, em que pavilhões pá, tavam, não, tão, não, não tinham 5 mil pessoas, nem pouco Sim. mais ou menos, pá, mas havia essa a nível de claques, a nível de estarem a chamar tudo mais alguma coisa e que delas, não sei o quê. Eu sempre gostei é disso, sempre gostei yeah. desse ambiente. Tu, tu Eu mas, gostava, estás, não a gostar, ver? estás a ver? Sim, claro, yeah, claro, isso é como tu. É. A, a mim dá moral de jogar. Nunca tive 5 mil pessoas a dizer que eu era filho da mãe. Tá nunca tive. Sim. Nunca tive. Mas Se tive tens. 100. Pronto, yeah. diferente. Tá sim, sim, mas tens, né? Mas, mas tens. E eu curtia disso. Eu curti muito yeah. esse ambiente. Estás yeah. a ver? E de olhar, tipo, isso é a principal coisa que eu prefiro. Imagina, eu não, eu não sou muito fã de futebol. Tipo, estar a futebol na televisão, eu não. não, não pá, não, não ligo. Futebol, futebol, eu curto bué. Porque a cena do pavilhão, de tu estás literalmente a ver a cara de gajo ali, yeah, man, a chamar-te de nomes, remete-me bué à cena do hockey daquilo que eu vivi no pavilhão. Yeah. Mano, é tipo. É uma cena muito mais ali. Yeah, mais a bem, qualquer bem. momento, mano, o gajo está tipo, ali a dois metros. E, eu, e nós no que tínhamos ticos, mano. havia maluco. Mano, o gajo está a dois metros, o meu braço tem um metro, mas o stick tem um metro e... dá alguma dá um E isso não, é mesmo na luz, deixa-me E Eu estou lá assim, tipo olho para o gajo, o gajo assim, mesmo. É foda, mano. Mas é fixe, estás a ver? É fixe. Isso é o futebol essa adrenalina, essa sensação, mano. essa sensação. Por exemplo, agora imagina. Eu Desde que... que depois o pessoal sai cá para fora claro. e diz tudo bem. Claro. Imagina, claro. Eu, imagina, eu não tinha noção do que era jogar um derby. Estás a ver? Joguei um derby, pavilhão cheio. O Eric disse: mas faz o que é que é sentir um derby? vais ver? Joguei o derby e disse: Fogo. Aí o derby é a melhor coisa. O melhor jogo. Mano, do... eu fui. Joguei contra o Barça, que foi o jogo mais, mais importante, que é a final da Champions, né? Que a nossa equipa tem, a nossa equipa tem que estar tipo, sempre nos melhores, moment, melhores momentos, estás a uhum, ver? Uhum. É, mano, mas jogar contra o Benfica é outra coisa.

Pavilhão João Rocha. É, yeah, yeah, yeah. E tudo Sporting a yeah. gritar tá por ti. Estás yeah. tá, é? é, yeah. é, a ver? Foi até. Arpia, ajuda-te a de, a imagina, de, a de futsal agora. Agora é convidado é, a vou é. de futsal. Olha, <laughs> só que eu mandei um abraço ao Denzel que está aí também no, no chat, mano. O Denzel está aí? Yeah, o Denzel está aí Fabio também Neto. te mandou um abraço. Fábio Neto. Ganda, ganda Props. E vamos fechar isto? Vamos, é. Yeah. Curti isto, mano, foi feliz? Curti, boi. Foi fixe, não né? início é. eu estava a dizer, o gajo ficasse yeah, um bocado fica... inibido, mas depois... Depois ficas tranquilo, é, depois mano, fica né? é. dá para falar tudo, é isso yeah. mesmo. Eu... Foi fixe, olha, curti a boia, mano. É. Tinha boia de dúvidas relativamente à... à cena de como é que é da tua vida. Ah, yeah. pá, aí yeah, depois deu para... Pa, eu... pa... Foi fixe. Só queria te dizer uma cena. Fala, fala. Posso? Claro. Está uh... bom todo, mano. Não, não, não. Tipo, eu, eu quero falar para os putos, putos entre aspas dos bairros e... Uma do mensagem para os Sim, Não é só dos bairros, de todo lado. Força. Que é uma conversa que toda a gente diz isso, mas é tipo, gosto de reforçar. É, vou reforçar que nunca desistam dos seus sonhos. Por mais que alguém diga se assim, tu não serves para isto, tu não jogas nada ou tu não és aquilo, trabalha sempre para seres. Estás a ver? Eu digo a eles porque hoje em dia, né? Sou inspiração para eles. Né? Não sou eu o único, né? Mas tipo, tipo, muitos perguntam: ah, o que é que fizeste para chegar aqui? O que é que fizeste? Tipo, diga-lhes trabalham para trabalharem como se não houvesse amanhã para nunca desistirem daquilo que daquilo que querem Estás a ver? dos seus sonhos e é uma cena que é para mim foi uma cena que foi muito importante nunca desisti quando tu pensas que queres desistir diz não não vou desistir eu consigo é. e vou chegar lá a ver? é um discurso cliché que toda a gente diz, tem cada vez, mas, mas que faz, sentido, faz sentido e que quando tu chegas lá tu percebes que esse discurso vai fazer sentido para yeah. sempre, mano. Vai fazer sempre. E porque tipo, alguém te disse isso antes. Às vezes imagina, ah, imaginei isso mesmo. Tipo, o meu pai chega e diz-me isso, tipo, tu dizes-me, ah, é só conversa. Yeah. Estás a ver? É só conversa. Chega uh, hoje, tipo, dizes, ah é verdade. ou Até o teu pai, por exemplo, o teu pai pode chegar em ti e diz te dizer assim, ah uh, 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 faz isso, tu dizes. Ah, é é nada Mais tarde tu chegas e assim. Diz ao teu filho assim, faz isso. Por Obrigado. quê? Porque é uma, uma cena que o teu pai te disse e que tu vieste quando cresceste, vieste ver que é verdade e também dás uh, ao teu filho, ou, ou seja, ou mais novo, nem que seja um puto mais novo, yeah. dizes que faz isso. Porquê? Porque é uma cena que é uma realidade. Estás a ver? E é uma cena que eu queria deixar claro para nunca desistirem de, de do que querem ser e dos seus sonhos, que hum, só assim que a gente pode chegar lá em cima. É isso, e é. hoje em dia, Portugal é um país pequeno, não é? Mas, por força, somos um país muito grande. Estás a entender? É. Que hoje em dia somos campeões da Europa e do mundo, não é só de futsal. Estou a falar de futsal nesse caso, né? mas estou a falar de futebol também. Campeões da Europa, é? Campeões da Europa, estás a ver? É por isso que a é a gente continuar, que os putos venham agora, que venham também. Que venham com força. Né? Que a gente mais e sem receios, né? Sem receios, isso mesmo. Yeah. E sem remorsos. Sem, remorso. sem remorso. Isso que é mais importante ter remorsos. Yeah. Remorso. Remorso. Yeah. Em... Acabamos em grande, que vamos em grande. Yeah. Fizeste, bem família, vamos acabar. Já sabem. Uh, Continuem a apoiar um gajo, mandem, mandem guita. <laughs> eu tenho que reforçar isto. Nós temos que pagar contas, então. uh, Mas é, yeah, obrigado a todos mesmo por, por assistirem a isto. Uh, próxima semana, se tudo correr bem, já temos episódio marcado, que eu ainda não disse quem é. Pá, ah, para não, mas não agora, mas agora não fiquei surpreso também, não sabia o que é que eu é ia É o Ronaldo. <laughs> Fenómeno ou o Cristiano? Nenhum, é o um Ronaldo. Aí, ah, é da só, uh, para, uh, zona, né? <laughs> é só uh, para o título. Não ah, é a, a, gente, yeah, mano, a gente convida um... Tipo, <laughs> um Ronaldo. De ser, não, de certeza que há algum gajo chamado de Cristiano Ronaldo. Claro né? que é, mano. Yeah. Claro a, a gente convida um gajo que chama Cristiano Ronaldo só para o título. Yeah, <laughs> yeah, era fixe, mano. Vamos <laughs> é essa merda? Era aquele que liga bem, não Estou a lindo, puta. Não se estifar, mas tem que ser Não, tenho que falar, tenho que falar. Tenho que falar do meu irmão. Do teu irmão? Fala, fala, teu fala, teu irmão. Fala, fala, fala. Diogo. Diogo. Quem é Diogo? Meu irmão, meu, irmão, meu irmão mesmo de sangue. De sangue, é. ok. É um gajo que é tipo. Ele me vê como um exemplo. Dou-lhe muito na cabeça quando vamos jogar na zona. Ele, ele é mais novo que tu? É mais novo. Tem é menos 10 anos que eu. Tem 18. Ok. É um gajo que eu, por exemplo, é um jogador fora de série. Fora de série. É muito bom jogador. Só que tem peso a mais. Estás a ver? Tem peso a mais? Então, peso a mais. É, então, um cardio, é o é o que é sempre com ele. Estás a ver? É um jogador que é é que vai dar o que falar. Mas se ele quiser. E o jogador e... de futsal ou de futebol? Futebol. Está a jogar onde? Joga no Real Massamar. Yeah. Não fica no Cada Pia pelo peso dele. Diogo, estamos a torcer por ti. Não, não, não é torcer, não. tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Tem que falar dele. Não, mas tenho temos que lhe dar uma correia eu... que, que Tens que lhe tenho criticar, que como o teu pai fazia contigo, é isso mesmo. Porque eu tenho muita. Tenho amigos meus mesmo, que é o meu núcleo de amigos, né? é? Temos um grupo no WhatsApp e tudo. eles são muito irmãos também. Um abraço para os gajos. Um abraço para todos. E abraço para todos os que eu não falei. Não falei, mas. Mas estou cá dentro. Estão cá dentro. Para é nada. Beijo um para o Sporting. Vocês podem partilhar isto, não era? O yeah. era lindo, mano. Tínhamos aquela isto? cena do Conversas de <laughs> Leão. Tenta, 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 tenta. eh? tenta, tentar tentar né, aqui. A A, a, a de Leão. Não, não. A, a de, de Leão, Leão. exatamente. Confundeu as conversas. A... O gajo juntou as conversas de Miguel com as que a... Está <laughs> a falar, estou Eu sei que o apresentador é o Girinhas, está a <laughs> ver? Então, o gajo acompanha ah, o é meu clube desde pequenino, não? Não pago cotas, é verdade, mas estão a foder. Não posso esquecer da minha mulher. Tens que pagar cotas. 300 e tal. Tens que falar da minha mulher também. Da mulher? Minha vida, é minha vida. Manda um xarote manda um charuto à mulher, manda um charuto à mulher e fechamos. Minha pai. mulher também e os meus putos. que nem nem está a olhar no olho? Não já liga não olha o telemóvel, está com vergonha. Este, ah, tá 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 este momento bonito. Está a já... ver? Quem mandaram o dinheiro? É que... Toma, caralho! Calma Deixa eu ver quanto é que é, se vale a pena. Não, gente, vale sempre a pena, boi. Então, quem é que mandou dinheiro? Consegui, consegui. Toma! Já vai ver guita para a Pisa. 10 euros! Bora! Manda mais, manda mais. Quem que mandou? Foi o João Oliveira, não sei se foi o meu irmão é capaz de ser o João Oliveirinho pego-me a pia da está-se bem mas já chega se for o João Oliveira meu irmão um beijo no consigo. coração se for outro beijo no coração também Mandem guita, cada por cada, mais, mais, por cada 10 euros que, que, que mandarem, nós despimos é. uma peça de roupa. É... Vai, vamos fechar isto, são daqui a pouco estamos aqui nos É, é isso, rapaziada, é... muito obrigado. Está fechado o paleta? Tá Foi! Obrigado, Vai. eu também agradeço. É isso mesmo, pessoal,brigadão, então, partilhem, partilhem a cena, deixem like, subscrevam, passem nas redes sociais, está aí o, o Instagram também do, do Paleta. É legal, Está aí Deus. o nosso, sigam-nos no Instagram o Sem Remorsos, que lá vocês ficam sempre a par de quem são os nossos convidados e e, de, e das perguntas. Sigam também o nosso, o nosso patrocínio, daí um close-up. um close-up. Grandes novidades. Está aí, rapaziada. Sigam também. E é isso. Beijinhos, até à próxima. Foi. Muito obrigado. E é isso.